Bom dia, dona Sônia. Tá aberto aqui? Eu tô entrando já, pode entrar? Podia entrar? Pode. Como passou de ontem? Graças a Deus, bem. E o senhor? Também, graças. Também com aquela comida, depois daquela comida. Como que eu não vou passar bem, né? Bom dia. Tem mais hoje, né? Hoje tem mais, né? Pois é, por isso que eu tô aqui. Pode ver. Como que é você, Ana? Ana Cláudia. Ana Cláudia, legal. Viu? Vamos entrar. Vamos botar a tainha no forno? Aqui é a Vila do Chaves. Vila do Chaves? É, aí, ó. Mas por que a Vila do Chaves? Eu não assisti o Chaves, dona Sônia. Ai, não. Não, eu não sei como que é. O que, que tem de parecido com o Chaves aqui? Então, que é uma vila. Ah, é uma vila, várias... Tem roupa, tem não sei o quê, tem barco, tem... Bom dia, Lorenzo. Beleza? Olá, Lorenzo. Pelo menos é animado aqui, né? Nossa, animação não falta aqui. Né? Ah, logo nós cedo. Duas, animação nossa, a gente ri desde que levanta. É? Ai, que delícia. Graças a Deus, né? Porque... Graças a Deus. É, a gente vê tanta tristeza, tanta coisa, né? Não é? E pra quê, né? É, a gente ser tão triste, né? Pois é, a gente pode escolher, né? É. Mesmo que a vida lance grandes desafios, a gente pode escolher enfrentar com alegria. Verdade. Ou com tristeza. Tem uma pessoa que fala, né, pra gente. Ela é mal-humorada, mal-humorada. Daí ela fala, ai, eu não sei onde que vocês veem tanta alegria, tanta... Eu falei, isso é, a gente é assim, né? Se você é de mal com a vida, fazer o quê? Eu com a Adriana ontem, nós demos um monte de risada lembrando daqui ontem. É? Falamos, gente, que povo mais alegre, né? Graças a Deus, né? A gente vive bem, graças a Deus, né? Que bom, e nós vamos espalhar essa alegria agora pro mundo também. Se Deus quiser. Um pouquinho a gente espalha, né? Ou, se Deus quiser, né? Feijão já tá na pressão? É, eu falei assim, eu vou cozinhar antes que ele chegue pra não atrapalhar. Pra atrapalhar o barulho. Ainda bem que a senhora lembrou. É, é verdade, eu já vou lá desligar. Ô, dona Sônia, eu trouxe mais umas coisinhas pra senhora aqui, meu ó. Meu Deus, não, e na verdade, eu não vou te dar nada. A senhora já tá dando um monte. Esse bombom, espero que a senhora adore Deus. Esse bombom. Amo isso. Não, delícia. Ferreiro Rocha. É bom, né? Nossa, uma delícia. É uma delícia. É, mas só comer um cada por semana. Nossa, eu sou apaixonado por açúcar que o senhor não gosta, né? Mas... Não, não é que eu não gosto. Eu evito porque meu corpo, pé, não é nem a cabeça mais. Antes era a cabeça. Aí a gente sofre. Mas quando é o corpo, a gente não come porque já sente, tá. Na hora já ai, se sente queria bem, queria sentir, né? Essa sensação, mas não tem jeito. Espera a senhora ficar mais velha um pouquinho, daí vem. Mais velho, tô mais velho do que... É. Deixa aqui, aqui, então. Legal. Vou guardar isso aqui, isso, né? Isso, pra não atrapalhar. Na verdade, bota no avião ou deixa longe da gente, tá bom? Eu vou lá, então, pra gente acender o fogo pra... E aí a senhora acende o fogo, bota a tainha. Isso. Depois eu queria que a senhora mostrasse as suas plantinhas. Antes de contar a sua vida. Tá bom. Tá bom? Tá. Vai lá. Tá. Eu vou acompanhar a senhora só pra pegar a cena. Mas pra cá é muito feio. Não, mas não vou entrar aí, né? Vamos ligar a luz? Na cozinha eu sei que eu posso entrar, mas lá não. É. Deixa eu desligar aqui pra lá só se a senhora é convidada. Então mas vamos lá. Mas é engraçado como o povo adora ver a casa dos outros, né? É. Eu por respeito, eu nunca filmava. Mas aí o povo fala, por que você não, deixa, não foi mostrar a casa inteira? A pessoa até falou pra ir. Eu falei assim, não, mas eu acho que... Não, eu falei ontem pro Nelson, pelo amor de Deus. Não mostra minha casa. Não mostra porque aqui tá uma revolução, né? Porque ele preferiu arrumar primeiro a casa lá, né? Pra alugar, pra né? Pra depois arrumar aqui, né? Cê... Aí ali teve um vazamento, quebrou, tá daquele jeito. Tem que pintar. Agora ele foi pra cidade comprar tinta pra pintar a casa. Ah, e hoje ele não foi pro mar, então? Ele já foi pra praia. Ah, já foi, já voltou e já foi pra cidade. Já. Olha o jeito que... Que eu pensei que a senhora ia ligar um fogão... incenso. Pensei que a senhora ia ligar um incenso aí. Eu falei, ué, mas o povo aqui é meio hippie. Ai, meu Deus do céu. Ah, né? Então, a gente improvisa, né? Claro, não é isso. Igual a minha mãe. Graças não, a Deus a gente... Não tinha sal na hora, assim, acabou, né? É. Pegava o sal grosso, batia no liquidificador, pronto. Ah, pronto,
Então, eles chamam eu aqui de MacGyver. Ah, porque dá, inventa soluções. Inventa. Ah, mas é assim mesmo, né? Já acendeu? Se você não fizer assim, como que vai fazer? Já acendeu? Já. Já acendeu. Okay. Vamos agora. Agora eu vou falar para a senhora, desliga o fogo. Ah, você... meu Deus. Ontem a mesma coisa, parece que vocês são sócios da companhia de gás, né? O Lourenço que falou que nós somos... Rico. Bom, essa é a tainha. Isso. Que o... quem pescou isso aí foi o Paulinho e o seu Nelson temperou. Isso. Ok, hoje vai pro forno. É. Isso. Agora eu vou tirar esse caldinho aqui. Jura que a senhora vai tirar? Mas depois não, coloca de volta. Porque daí ela começa a assar e a gente vai jogando em cima. Tá. Tá? Não vai jogar fora. Eu ia colocar ela na fora, uma flor, uma folha de bananeira, mas o Nelson estava com tanta pressa que ele nem foi buscar. Que aí ela não queima tanto, sabe? Ah, mas eu posso ir buscar a folha da bananeira ali. É, né? Tem aqui perto, não tem? Eu já vi umas bananeiras ali. É, tá lá na frente, até lá. Então tá bom. Então a gente tira um pouquinho assim, ó. Mas a folha da bananeira seria pra não grudar, né? É não queimar tanto. É, verdade. Mas sabe quando você pensa as coisas na hora? É. Ô, dona Sônia, é sempre o seu Nelson que tempera? Não, eu. Ele que queria fazer gracinha mesmo, viu? Entendi. Não, eu achei que fosse, por isso que eu tô confirmando só. Ele queria aparecer, né? Criança é assim mesmo. Mas ele gosta, sabe? Não, ele gosta de cozinhar, dá pra ver. É, ele gosta de fazer isso. Ok. Agora ele falou que é forno baixo, porque não pode forno ser alto. Forno baixo, é. Diz que vai ficar umas 3 horas aí. Sim. Pelo tamanho da bichinha. Dá pra gente conversar muito, então. Deixa eu tampar aqui. Esse daqui é pra depois. Lavar minha mão e a gente vai lá. Ok. Aí pode esquecer porque... Não, mas minha cabeça marca 3 horas. Agora são 8, é 11 horas. É isso. 11 horas. E mais ou porque menos... Porque 10 e meio o patrão tá chegando, né? Ah, é? Quem que é o patrão? É, ele é mesmo? Patrão, ele mesmo. É o próprio. É o próprio. Aí, dona Sônia. Isso. Vai começar lá da frente? Nós vamos aqui? Não, não, pai, eu quero que a senhora mostre as plantas. Ah, as que a senhora pensou que era? Pra nós conversar? É. Ah, não, né? Aqui não, são... primeiro as plantas. Eu quero... Quantos anos vocês estão nessa casa aqui, dona Sônia? Ah, já fazem... Há 48, 49 anos. Foi o seu Nelson que construiu? Foi. Porque ele é pedreiro, né? É. Tanto essa aqui como aquela da frente, da sobrinha. É... Com ajudante ele construiu? É, ajudante. Mas ele construiu a casa dele praticamente sozinho. Sim. Né? Legal. Isso ia é bom, né? Ia trabalhando e economiza bem, né? Ô, nossa. Tinha muito vizinho aqui quando vocês chegaram? Tinha mais casa? Não. Não? Não. Só tinha a casa do Nelson... E uma em frente ali, só. Uhum. Não tinha mais nada. Legal. Aqui era só uma trilha. Era uma trilha aqui? Uma trilha. Ali perto do Costa Azul, aí era um charco, né? Que só tinha aquelas varas de... Nem tinha o Costa Azul Hotel ainda? Não, não tinha não, nada. Não, tinha nada. Não, não. E então, pra gente dar a volta aqui assim, pra ir... Para pegar ônibus, né? Era muito longe. Então, esse senhor ali da frente, ele colocou umas tábuas, chegava lá, né? Ia até o. De água. Jura? Tinha que atravessar um brejo, a água. Era um brejo, né? Era um brejo. Você não encontrou muita cobra no caminho, então? Não, graças a Deus não. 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 Mas lagarto tem bastante. Lagarto tem. É, lagarto tem. Legal. Então era assim, né? E aí, mas aí a senhora plantava em roda da casa aqui ou não ainda? Ah, mais ou menos. Eu fazia lá atrás. A gente tinha uns canteiros lá. Você plantava uma mandioca, uma abóbora? Plantava. O Nelson plantou lá atrás dessa casa da menina. Ele plantou bastante aquela abóbora que eles falam. Cambochá. Cambochá. Cambochá, eu trato como japonês. Japonês, é aquela, né? Redondinha, é. Né? É uma delícia. Doce, pra burro. Nossa. É. Então deu... Tá vendo como eu gosto de doce, né? Tô vendo aí, tô vendo aqui, ó. Batata doce, né? Como que a senhora planta batata doce no vaso? É só pra enfeite? Ah, que eu vi no... O rapaz lá...
plantando, né? Uh-huh. Você enche bastante de coisa assim, tipo... Bio-orgânico. Coisa de coco, né? E joga ali as cascas de... Mas sai batata aí? Vamos ver, né? Porque pelo que eu vi lá, saiu. Os batatão. O Nelson falou, você quer isso aí? Vai lá, feira. Eu falei, Nelson, não é o fato de você ir lá na feira, na quitanda, comprar. É o fato de você plantar e você ver. Igual ontem eu tirei o meu gilozinho ali. Ai, fiquei até com dó de comer ele. É né? Diferente quando a gente planta. É gostoso você ver. Nossa, eu plantei, saiu, olha que né, coisa de Deus. Eu vou falar de uma Deus, coisa né? Assim. O marisco, a Adriana nunca tinha comido marisco. Eu já comi. E eu vi que era diferente. Por quê? Porque 2 horas antes ele estava no mar. Estava no mar. Então é fresco. É. Uma coisa que é fresca, que a gente acabou de colher, ela tem um sabor diferente. Tem. E ela alimenta diferente. A gente diferente também. É, né? Então, você não vê que bonitinha aí, ó. As suas folhas tão lindas. Aliás, eu ia perguntar para a senhora, o que a senhora coloca aí? Porque essas pimentas, gente do céu, olha aqui, ó, como que tá. Eu coloquei porque tava cheio de praga, né? Ah. Aí a folha amarelou tudo, pintou tudo, sabe? Eu falei, ai, que dó, o Nelson falou, arranca isso daí, isso aí, não sei o quê. Falei, ele não gosta não, de verde, né? Ele falou pra mim ontem. Aí eu peguei, pesquisei, né, que eu sigo um rapazinho lá. Aí ele mandou colocar vinagre com detergente. Uhum. E pulverizar, né? Aí eu fiz. Aí eu ranquei todas as folhas velhas, ficou só isso aqui só. É mesmo? Aí o que que virou? Tá lindo. Eu falei, viu, Nelson, aí se fosse jogar fora. Jogar fora, né? Como que é o canal que a senhora segue? Pode falar. A senhora lembra o nome? Ai, não lembro agora. Então tá bom. Então depois se a senhora lembrar, a senhora tá. Fala. Tá. Essa pimenta tá muito linda, né? Tá bonita, né? Essa aqui parece uma árvore de Natal, ó. Parece uma árvore de Natal. A senhora, linda, linda, né? Pelo que a senhora falou, a senhora tem dó de colher elas, né? É, dá dó. Dá dó. Tem essa biquinha, olha que bonitinha, né? Essa biquinha é a pequenininha. Oh. Ah, é a biquinha pequenininha. É, e quando ela tá verdinha assim, ela não arde. Só quando ela fica... Fica mais vermelhinha, fica assim, né? Ó. Mas essa daqui coisa. É braba, feito não sei o quê. Ah, eu gosto da biquinha de qualquer jeito. É, né? Agora, isso aqui é limão? Isso aí é limão. Eu falei, Nelson, isso daqui não vai dar certo. Isso aqui vai encher aqui. Não, porque não sei o quê. Ah, ele aí gosta de vez em limão. Quando eu venho, eu corto, sabe? Ih, agora ele vai ver no vídeo. Não, que daí ele não cresce tanto se você for podando ele. É, mas se a senhora deixar ele ficar ele abrir lá em cima só, bom, será? Se bem que ele vai dar sombra para as outras plantas também, né? E aqui também, assim minha irmã disse, né? Que quando dá assim, mudinha, como essa daqui, será que é essa aqui? Assim no meio entre das folhas, que é pra gente tirar, porque diz que é... Tira força? Será? É, tira força. Chama netinho. Ah, netinho. Netinho. E eu comecei a fazer, sabe? Olha só, isso aqui tava feio. O boldo. E eu comecei a tirar, daí ficou bonito, sabe? A senhora usa boldo? Ah, de vez em quando usa. De vez em quando... Quando abusa um pouquinho da comida? É. Uhum. Aí a gente... Eu faço e é muito bom. Eu gosto também. É, diz que foi proibido, né? Boldo? É, o boldo. Não tô sabendo. Mas eu falei, até agora não matou nós, então... Não, mas então, parece que tem algumas pessoas que sentem o uso contínuo, né? Parece que não é legal. Ah, mas a gente não é, não. Não, né? Não. Agora, a senhora tem um pé de couve ali? Tem, já tirei. Agora que ela tá... Bonita essa couve, né? Rendada. Maiorzinha, bonitinha, né? Mas tá, ali não é meio sombra pra ela? Ou aqui é tão forte o sol que... É, aqui agora nessa época o sol não... Não bate muito. Não bate muito. É. No verão o sol aqui já tá derretendo elas. Certo. Né? Beleza. Então... O que mais que a senhora tem aí? Vamos ver. Tem meu abacaxizinho. Abacaxi? É. Isso é um pé de abacaxi? Eu até vou tirar isso daqui. Gente, a senhora... E esse é um mamão, né? Eu tinha um pé de mamão aqui atrás. Ah. Eu tenho até a foto dele, depois se eu achar. Nossa, cada um que eu tirava dava quase 2 quilos. E é mentira morreu. Até! E ele acabou morrendo. E ele acabou morrendo, mas ele deu bastante, sabe? Agora... Mas a cor dele era maravilhosa, era uma cor assim, cor de... Ai... Cor de laranja, cor de abóbora, sei lá, uma cor muito forte, docinho, docinho. Mas mamão aqui é o clima dele mesmo, eles gostam, então. Né? Agora a senhora tem ali a temoia? Isso daqui é... Ai, esqueci o nome. Graviola? Ô, Claudio. Graviola? É, eu acho que sim. É aquele remédio que era bom pro câncer, né, que a turma tava usando. Ah, é? Não sabia. Acho que é.
Isso aqui o menino trouxe da escola para para plantar, né? Sim, a muda. É a mudinha, né? Que eles ofereceram na escola. Aí ele trouxe, ficou aqui no vasinho, daí meu marido tirou, olha como isso ficou. Isso aí vai dar uma árvore grande. Eu tinha um pé desse aqui lá na frente. Dá uma... Dava cada uma bonita, viu? É. Nossa, muito bonita. Aquela fruta que tem uns gomos por fora, é, né? É, pinha, um fala fruta do conde, isso, né? Isso, é. Mas aí eu tava a árvore no terreno do senhor ali e ele mandou cortar. Oh, que pena. Agora isso aqui é murta. É murta? Ah, eu esqueci. Dá uma florzinha cheirosa, parece branca. Flor de laranjeira, né, o cheiro. Então, essa árvore aí tem uma historinha. É. Quando a minha neta nasceu, a primeira neta, aí a gente tava esperando, né, o pessoal sair pra gente entrar pra ver. Aí tava essa árvore, tinha um pé de árvore atrás de nós, assim. Ele falou, nossa, que árvore bonita. E já tava toda florida, de branca, né? Aí ele falou assim, vamos levar. Aí ele pegou um galinho, semente. Assim, um galho. Do galho. Ah, isso dá de galho, então. Aí ele trouxe e plantou aqui. E ela chama Luana. Ah, A gente colocou uhum. Luana. Ela tem 21 anos. Ah, que legal. Em homenagem à minha neta. Que bacana. Aqui, nossa, não pode mexer em nada nela. Se cortar um galinho desse aí, ele fica muito bravo. Ele fica? Ah, porque é dele, né? É dele e que é homenagem. Agora o seu giló, ele queria tirar, né? Ah, queria. Tudo ele quer. Nossa, isso aqui não presta, isso aqui não... Tudo que é plantação, plantinha minha, ele quer tirar. É, agora dele... Mas dele não, né? Não pode mexer. Não mexa. O venho danadinho, viu? Agora, isso aqui é a orquídea olho de boneca, de certo? Não conheço esse olho de boneca. Não é aquela que é meio rosa, cor de rosa e branca? Não, essa aqui dá, assim, roxinha. Roxinha. É, tá. Roxinha. E... Aquelas, tem umas orquídeas, né? Ai, que eu sou apaixonado por ela. Mas ela é muito mimosa, assim, muito. Tem que ter muita prática, muita coisa para cuidar lidar dela. Com ela, né? Ela é... Porque ela é sensível, né? É verdade, né? Então, é. Mas essas daqui dão uma vez por ano só. Uma vez tá por bom. Ano, né? Mas quando ela flore, nossa, é a coisa mais linda, viu? E essa daqui, qual que é? Essa uma aqui. Ah, o Nelson que sabe o nome disso aí. Eu já vi que a senhora não conhece os nomes, né? A senhora não. Sabe lidar com as plantas. Eu sei lidar, mas... O nome não, não vem me perguntar. Depois eu vou lá na internet, eu olho, e mas olha, daí eu o que esqueço, que é? Né? Ela sai florzinha, diz que é um veneno, né? Eu acho que não é essa que é veneno. Será que não sai é? Sai leite essa, não? A que sai leite que é venenosa. Será? Eu acho que essa aí não é, não. Essa é outra. Essa é outra. Não tem leite branco, né? Será que é a mais grossa? É a mais grossa que é a árvore. Essa aí da pendurada. Ó, essa daqui, ó, então, ó. Deixa eu ver. É, tinha um feixinho aqui, o Nelson. Não, não, também não é essa, não. Não, não é? Não, é aqui dá. Aqui tem veneno, é tipo de um arbusto. Ela sai de baixo, ela não dá pendurada. Ah, tá. Depois, se der tempo, eu mostro pra senhora qual tá que bom, é. Tá bom, então. A senhora tem outros tipos de orquídea aqui, né? Vários tipos. Ele. Nenhuma que tá Sim. dando flor, né? Não, agora não. Agora mas não. Tem aqui, ó. Olha aqui isso aqui, eu adoro. Nossa tem mais aqui, tá gente. Tá tão feio esse chão. Esse daqui é o Ora Pro Nobis. Esse é o Ora Pro Nobis. Ah, eu adoro. Eu pego ele aqui, lavo bem, né? Ah. Olha a flor que linda. E faço salada. Diz que é uma beleza isso daqui, né? É. Eu gosto muito dessa Ora Pro Nobis. E esse aqui, como é que a senhora chama? Esse daqui, esqueci. Eu chamo de saião. Esse daqui? É. Ah, então é outro tipo de saião, né? É. Porque tem vários, né? Uhum, tem. Tem um que não é tão rendado que esse aí, né? Essa aqui eu tirei ontem dali do muro, essa que eu tava é eu falando pro senhor da avenca, eu lembrei, daí eu olhei ali e falei, olha aqui a avenca. Aí vamos ver, mas tomara que vai, aqui que é vai pra frente. Calanchoy, né? Oi? Calanchoy, essa daqui? É verdade. Aí essa aqui é a branquinha, daí eu vou ver. Agora tem uma outra que eu tinha visto aqui, essa aqui, ó, onde é que tá? Ah, essa aqui, como é que a senhora chama essa aqui? Ai, meu Deus, olha, eu esqueço, me deu um branco. Guarujá, mas tem outros nomes também. Tem outros nomes. E tem uma branca que ela é comestível, né? Mas essa aí é comestível também. Essa é da amarela. É, mas come também. É? Come.
Nossa. Isso aqui é aquele, uma alfavaca, né? Um tipo de alfavaca. Isso, alfavaca. Isso aqui. A senhora usa na comida de vez em quando? No peixe, né? Fica uma delícia, hein? Nossa, muito gostoso. Olha, tá cheio de coisa escondida aqui. Tá, tem que dar um mato, vai caçando a gente aqui, tá arrumando, né? Essa aqui eu acho linda, é porque ela é forte, né? Essa, é. Essa amarela aí. Isso. Muito linda. Aquilo ali é... Como que chama aquela lá? É begônia. Begônia, né? É. Bonita também. Viu? Isso aqui, a senhora dá nome não também? Isso aqui eu nem sei o nome. Também não. Alguns chamam beijo, Maria Sem Vergonha. Isso, é verdade. Ah, e a acerola aqui na... Acerola, olha só que bonitinha. Estou no meio dela aqui. Aqui, ó. Vai dar... Já deu? Já tá, já é a segunda remessa segunda que ela remessa. Dá. Vai dar esse ano, né? É, já tem bastante aqui, ó. Ok. Vamos, a senhora ia mostrar alguma coisa lá pra dentro? É, tem a outra... A outra aqui. Ah, ai, que coisinha bonitinha, olha aqui. Ah, isso aqui é outra sessão. Esqueci também o nome, viu? Ah, eu também não sou muito bom de nome. Eu lembro porque fico repetindo pro povo, sabe? Esse daqui também. Esqueci o nome. Chama tudo. As minhas plantas, tudo esqueci o nome. Esqueci o nome. Chama. Esqueci o nome. Mas aquela, a Luana, a senhora sabe, né? A Luana não dá pra esquecer, né? Não dá pra esquecer, que é da neta, né? Diz que essa planta que eu comprei na feira de uma japonesinha. Ela falou que é a planta da sorte. É, eu não conheço essa daí, não. E essa daqui é essa, é essa aqui. Tostão. A planta do dinheiro. Ai, será? É, vamos acreditar, né? Faz tempo que a senhora botou ela aí, não? Faz uns 15 dias. 15 dias? Então é a cedo. A sorte ainda. Veio, senhor. Ah, claro. Meu Deus. Tá vendo? Para contar a nossa história, que né? Que bom, que bom. Que, ai, a senhora, que legal, né? A senhora vê. Olha essa aqui, singelinha, que linda. Que bonitinha, né? Que gracinha. Isso aí é aquela choy também, será? É essa daqui. É, né? A senhora, é. A senhora colocou agora aí. Agora eu vou tirar essa daqui, que ela é vermelhinha. Vou botar muda, como, né? Se... Colocar como se eu coloquei ali. Uhum. Agora, que mimosinha esse aqui, ó. Ah, isso é planta? É, uma, é a mesma dali, ah, ó. É a mesma, olha. Só que é na água e aqueles pozinhos de... A senhora coloca na pedra. Água com um pozinho de pedra. É. E ela vinga. Vinga. Faz tempo que ela tá aí. Eu nunca muito, vi muito, isso aí, muito, não. Muito. Que bonitinho. Nossa, eu adoro. Tá bom. Então, né? Samambaia. Samambaia. É. O povo reclama que eu fico só vendo as plantas de tempero e de comida. As que é de boniteza, eu não olho. É, o Nelson falou, pra que você quer isso daí? Eu acho que homem é assim, né? Falei assim, Nelson, isso aqui é bonito, mas pra que isso daqui? Joga fora. Falei, não vou jogar. E ela tava bem amarelinha, sabe? Que a menina que trouxe pra mim de uma casa que ela tomava conta e... Ia jogar e fora. E o pessoal ia jogar fora. Falei, aí, ó, como ela já tá ficando bonitinha. Né? Essa aqui também tava mortinha. Já tá ficando bonitinha, né? Sim, sim. Então, com amor, né? E carinho, ela volta. É, então, não precisa, né? Fazer isso. Dona Sônia, vamos contar a sua vida lá, então? Vamos. Nós vamos lá na casa nova, lá? Vamos lá. E aqui, né? O cachorro não acordou ainda. Ah, ele acorda tarde, é? Olha o meu pezinho de uva. E aqui vai dar uva, é? Ela tá adormecida, né? Diz que tá adormecida, né? Aham. Uhum. Mas já deu alguma vez? Não, não. Ela é novinha. Ela é novinha. Ô, dona Sônia, eu vi uma... Ah, aqui é a folha dela. Ah, não, esse aqui é de amora. Não, esse aqui é amora. É amora. É amora, é. Tem uma aqui, ó. E eu não sei o que que tá fazendo aqui. Eu quero saber como que você chama. Como é que você isso chama? Isso daí é a aroeira. Aroeira, então. Então o passarinho gosta. Aí o Nelson foi lá em cima e tirou um cachinho e colocou aqui. Mas a senhora não come essas pimentinhas? Não, é comestível? Ah, é? Não sabia, não. Aqui, ó. Bem que ontem eu tava... Pode comer, olha que delícia. É uma delícia isso. Gente, é docinho. É docinho e é meio apimentado. Verdade. Isso aqui pra botar na comida, ó. É. Tem gostinho assim também de pimenta do reino. É isso. É entre pimenta do reino e uma frutinha. Nossa, que legal. A senhora lembra uma época que tava na moda chocolate com pimenta? A pimenta que eles botavam era essa aí. Ah, é? É. Nossa, que legal, né? A senhora não sabia isso, hein? Não sabia. Eu acho tão engraçado ensinar essas coisas pro povo da roça. Eu que sou da cidade, né? Tá vendo só? Ah, que legal. Então. Mas tem mais aqui, né? Tem antúrio. Tem. Isso aqui ela virou a folhinha. Acho que foi um bichinho que comeu ela aqui. Aí depois eu corto aqui e vai sair. Ah, e aqui, ó, aquele boldo. É? Olha, eu não sei. É um boldo, sim.
Aí eu falo assim, oh, para minhas meninas, elas riem, nossa, a gente riu o dia inteiro. Vamos viajar? Que daí, quando a gente tá viajando, não tem um cheiro gostoso assim? No ônibus? Não, da quando você... Da natureza? De fora, da natureza. Uh-huh. E é a mesma dessa que eu faço assim, ó, vamos viajar? Ah, ela tem um cheirinho de mato mesmo. Olha só. Tem. É gostoso o cheiro dele. Mas ele é um boldo meio liso. Mas não é boldo, não. A senhora acha que não é? Ah, eu acho. Bota que na água e toma pra senhora ver. Vai ser Será? Amargo. Vamos botar na boca pra ver? Posso escolher uma folhinha? Vai morrer aí. É amargo. É? Não, eu não sabia, não. E ela dá assim, ó. Eu cortei. Eu acho que isso aí é um boldo, só que ele tá engraçado porque ele tá meio brilhoso. Eu nunca vi ele brilhoso assim. Ele dá mesmo assim de capoeira, né? Uhum, ele alastra. Isso daqui, ó, tem quase 40 anos. Foi minha mãe que me deu. Daqui já tirei vários, cada um bonito, sabe? Tira muda? Até lá no canto tá. É facinho de tirar muda? Como que é? É, aqui atrás eu tenho mais. Uhum. Eu falei, isso aqui eu não jogo fora, não. Ele vive. Tem umas plantas que tem história, né? É, tem. É igual um ferrinho que eu tenho, né? Que meu avô me deu quando eu tinha 2 aninhos. Nossa, a senhora guarda ainda? Guardo até hoje, aonde que se eu mudar alguma coisa, como a gente mudou muito, né? Ah, ele vai junto. Ah, ele vai. Mas o dona Sônia é aqueles ferros de botar brasa? Roupa, de botar brasa dentro, né? Vou acender aqui, né? Então aqui. Ai, aqui é que eu fiz entrevista com o seu Nelson, né? Foi. Não precisa acender, não. Eu prefiro que o senhor não acenda. Ah, sabe não por quê? Acende. Porque essa luz, ela fica diferente. Agora a senhora senta onde a senhora quiser, onde a senhora fica confortável, e eu vou sentar também. Tá, ficar... E o senhor, eu prefiro que o senhor faça a pergunta, porque... Não, mas eu vou fazer, pode deixar. Que eu prefiro mais responder do que ir lá muito no assunto, porque... Pode deixar que isso é comigo mesmo. Então, dona Neuza, eu sei que a senhora é nascida em São Lourenço, Minas Gerais, né? Não, em Cruzeiro. Ah, a senhora não é nascida em São Lourenço? Não, eu nasci em Cruzeiro. Ah, mas eu pensei que a senhora era mineira. Não, mas é tudo misturado, né? É, ali, né? O sotaque é igual, né? Eu nasci em Cruzeiro e daí depois que eu fui pra Minas. Ah, foi depois que a senhora foi pra Minas? É o contrário, então. É, depois que eu fui pra Minas. O que o pai fazia em Cruzeiro, então? O meu pai, a minha mãe conheceu ele em São Lourenço, né? Que ela foi lá passear, tudo. Conheceu meu pai. A mãe era de Cruzeiro mesmo, então. A mãe era de Cruzeiro. Ah. Aí, naquela idas e voltas, tudo, né? Eles ficaram juntos, né? E acabou casando. E... Só que ela foi pra Cruzeiro, né? Ficou lá uns tempos. Aí ela voltou. Não, peraí, ela... E o pai tava onde? Meu pai ficou em São Lourenço, porque ele tocava na noite. Ele é boêmio. Ah, peraí, então. Então é mais moderno. Eu pensei que a senhora veio da roça. Ah, eu praticamente assim, lá é quase isso, né? Ah. É quase uma roça. Mas né? Então era muito moderno, que a mãe morava em Cruzeiro e o pai em São Lourenço? Não, é pouco tempo, pra pouco tempo, né? Ah, casou? E, que minha avó ficou doente e tudo, minha mãe foi pra lá, né? Ah, tá. Mas depois ela voltou. Então por isso que a senhora acabou nascendo em Cruzeiro, talvez. Isso, é. Ah. Aí depois a gente foi pra São Lourenço, ficamos lá, né? E aí eu fiquei muito doente, eu tinha acho que 6 ou 8 meses, por aí. Aí um tio meu que morava em... Bom dia, Gabriel. Bom dia, Chico. Vem escutar as conversas da velharada aqui? Então venha, senta aí que acabou de começar. Então, e agora eu esqueci o nomeado da conversa. A senhora falou que a senhora ficou doente, né? Isso, é verdade. Aí um tio meu que morava em Barra Mansa me levou com a minha tia, porque né? Porque lá tinha mais recurso. Isso. Aí eu fiquei lá bastante tempo até me recuperar tudo, né? E aí meu pai não quis mais, né? Que eu ficasse lá, porque né, já estava recuperada, tudo. Uh-huh. Fiquei fortinha, né? Aí quando eu voltei eu já tinha já 1 ano e pouquinho. Tá. Né? Mas nesse tempo, assim, né? O pai tocava na noite. Era o trabalho dele. É, ele tocava na noite. E a mãe era dona de casa. É dono de casa, é. Tá, mas morava com a minha avó, a mãe dele. Como que eles conseguiram fazer quantos filhos? Que a senhora falou? 20?
Não, é verdade? É, naquela época não tinha tanta televisão, né? Eu sei, mas assim, o seu pai trabalhava na noite, né? Isso, é. E eu pensei que era gente de roça vocês, porque na roça que costuma ter muitos filhos para ajudar na mão de obra, né? Mas a gente morava lá, mas é assim, não no centro da cidade, né? Bem retirado. Ah, como vocês se moravam fosse, retirado. É, bem retirado, um lugar gostoso. Ali de cima, assim, minha avó morava assim, num morrinho. E de lá de cima dava para ver o trem passar. Ai, a coisa mais linda, sabe? Ele apitava lá longe, a gente já corria para ficar. Para ver, né? Para ficar que vendo. Que criança né? gosta de ver trem? Eu lembro Nossa, disso. Nossa, eu amo. Eu Quando também. Eu vou lá, eu entro, eu vejo ele tocar, eu choro. Porque quando eu ia passear lá, depois a gente veio para Cruzeiro, tudo, né? Aí meu pai arrumou um serviço na fábrica de vagões, no Cruzeiro. Aí a gente estacionou lá, né? Ah, estacionou. Estacionou lá. É. E aí a gente ia sempre, né, para São Lourenço, né? E era aquela choradeira, porque tinha o túnel, né? O túnel, né? É, passava no túnel nosso. Choradeira de medo? Eu era criança, né? A senhora é a mais velha, né? Eu sou a mais velha. De quantos irmãos mesmo que nasceram? Que nasceram foram 25, eu fui a primeira. 25? Bom, era assim, menos de um ano. Ah, com certeza, né? Caramba. Mas não viveram todos não, né? Porque a vida é precária, né? Uhum. E não tinha muita... Então a criança não tinha tanto recurso, né? Certo. No sobreviver. Mas o pai tocava na noite. Isso. Ele depois arrumou emprego na fábrica de vagão, isso. né? Isso. A senhora lembra a música que o pai tocava? Ele era... Qual instrumento que era? Ele tocava pistão. Pistão? É. Em casa ele tocava? Ele amava tocar pistão. Mas então ele tocava meio um jazz assim, será? Não, ele tocava assim... Aquelas das antigas. Das antigas. Que tem muitas que tem o pistão, né? É. Hoje é chamado de outra coisa, né? Ou é... Não, acho que é o mesmo pistão ainda. É a mesma ainda. Coisa que tem aquele... O instrumento é mesmo, é. Clarinete, né? Não, mas aí são outros instrumentos. São outras coisas, né? É. Mas então, ele tocava em casa pra vocês? Tocava. Aí ele... Depois ele tocava violão, minha mãe e ele cantavam. É mesmo? É. Que legal. Aí ele começou a ensinar eu a tocar violão. E daí eu tocava e eles cantavam. Olha que bonito. É. Mas depois, sabe, foi indo, largou de mão, né? E eu peguei, eu acabei esquecendo. A senhora não lembra mais não, nada? Na minha casa, todos eles sabem, até o sobrinho, tocar violão. Só eu que não sei. E cantar, a senhora não lembra as músicas? Nenhuma música que eles cantavam, que a senhora gostava, assim... Ai, meu Deus, Nelson Gonçalves. Uhum. Como que chama aquela da Índia? Índia Cascata. Cascata e. Cascatinha e Ana. Cascatinha e Ana, né? Tem a. Ai, como que chama aquela outra, meu Deus? É a dupla. Lafayette, não. Luma Lafayette, né? Ah. Nossa, muito, muito, muito. E eu ainda ouço até hoje, eu puxo no YouTube. A senhora, hoje a senhora puxa no YouTube. E as crianças ficam, ai, não, vó, aonde que você achou essa música? Credo, vó. Eu falei assim, vocês ficam quietos porque vocês tocam seus funk e eu fico quieto não falando. Deixa eu escutar minhas velharias. E eu ponho até a última. Ô, Gabriel, você é dos que reclama das músicas antigas, não? Não, eu gosto também. Você é diferente, o Gabriel é diferente, né? Eu gosto de sertanejo. Você gosta de sertanejo, é sertanejo, eu também gosto. Então, quem não assistiu os outros vídeos, o Gabriel foi que me achou na internet, achou o canal e convidou aqui pra vir conhecer o vô e a vó. Mas eu fiquei encantado, viu, Gabriel? Mais uma vez quero agradecer você. Eu que agradeço você. Eu tava comentando com a Adriana, eu falei assim, eu acho que o Gabriel é daquelas almas velhas, assim. Ele só o corpo que é de criança, mas ele entende. Uma das coisas antigas. É, parece que você já veio sabendo. E ele parece, né, muito com o meu pai. Ele parece com seu pai? Parece. Ih, me falaram as duas vezes, já encontraram, parece sim. Parece mesmo, né? O Valete. É. Ah, Valete? É, o apelido dele é Valete. Meu pai tinha um apelido de Valete. Ele era muito conhecido, todo mundo gostava dele. Uma pessoa excelente, sabe? Muito legal mesmo. E aí, como ele tinha aquele bigode virado assim, né? Tem foto dele, dona Sônia? Eu tenho, depois eu posso pegar. Vamos, pra você. Ô, Gabriel, não deixa a gente esquecer de mostrar as fotos que tu vai colocar. Aí,
Aí colocaram o apelido nele de Valete, né? E ficou. Uhum. Ele era muito divertido. Ele era chamado para tocar assim, porque ele era muito divertido. Ele é divertido. Nossa, igualzinho eu e a minha menina. Tudo para ele, ele fazia piada, dava risada, sabe? Uhum. Ele, se, de crer, ele ia animar, porque nessa época eles animavam velório, né? O quê? Animar velório? Ah, mas essa não, eu nunca escutei isso, gente. O meu pai ia. Eu já escutei que no velório tem aquelas músicas solenes, né? Senhor amado e tal, mas animar mas, velório... Aí ele chegava lá e começava com as palhaçadas dele, né? Jura? Até o marido, que a mulher morreu... Dava risada. Ou, né? Ou vice-versa, eles caíam na risada, devia estar chorando. Gente, que história! Mas é um costume de lá, era, do lado de Deus? Era. Aí quando saiu o enterro também, conforme ia saindo, né? Que antes não tinha essa funerária para levar aqui, né? Então ia percorrendo pela... Levava no braço assim? Será? No ombro. No ombro. Se fosse uma coisa daqui lá na cidade, a pessoa tava perdida, né? Com a dor no ombro, né? É, mas revezava, né? É. Aí ele ia na frente com o pistão dele tocando. Ele ia com o pistão? Ia. A senhora viu isso acontecer? Não, vez? Não vi. Ele que contava, ele né? Que contava. Porque eu era muito criancinha. Porque eu queria saber que música que ele ia tocando, né? É. Porque assim... música de funeral que não era, né? Porque eu já ouvi, tem algumas culturas que eles fazem festa mesmo quando morrem, né? É, diz que o japonês, né? Japonês, é isso mesmo. É. Mas aqui no Brasil eu nunca escutei isso, a primeira vez. Ele fazia. Nossa, e ele contava pros amigos dele, Valete, você tá mentindo, você é muito sarrista. Não, é verdade, é verdade. É verdade. E ele contava piada também? Nossa, meu Deus do céu. E ele contava assim, que sério, sabe? E a pessoa... Acreditando mesmo. Nossa, meu Deus do céu. A senhora lembra alguma que ele contava, não? Ai, assim, de momento assim, já deu um branco. Assim. A senhora não é de contar piada, mas a senhora é de se divertir com as situações, né? De achar o lado engraçado da coisa, né? Ele fez uma com o Nelson uma vez. Nossa, mas eu ri demais. Porque é que eles têm costume de falar assim... Olha, é pequeno o A. Ou então uma cadeira assim, né? Falou assim, nossa, é pequena a cadeira. Mas na verdade ele tá falando que ela é grande. Entendi, é uma ironia, ao contrário, né? Então tem uma piada do tamanho do A. Daí ele tinha ao que... tamanho do A. Ao tamanho do A. Aí ele contou essa piada que eu não lembro direitinho, não. E ele pensando que o Nelson ia falar, né? Olha o tamanho do A. Daí ele pegou e falou, é pequeno o A. Ai, meu Deus do céu. Não, agora eu lembrei. Ele colocava um A bem grande, né? Assim, no caderno escrevia, né? Uhum. O A. Então ele teria que falar, né? Olha o tamanho do A. Mas o Nelson olhou no A e falou, é pequeno o A. É pequeno o A. Ah, entendi, agora sim. É pequeno o A. Nossa, mas ó, ele era demais, viu? Nossa, perto dele ninguém ficava, ele tirava sarro de todo mundo. Aí vinha assim, amigos que ele gostava muito assim de fazer almoço, de convidar amigos, né, da fábrica, né? Mas ele que fazia o almoço ou era sua mãe? Ele que fazia. Ele que cozinhava? Ele tinha uma mão pra cozinha que... Ah, que legal. Salgado e qualquer tipo de comida ele amava fazer. E a casa de vocês, que jeito que era, dona Sônia? Muito simples, simples demais. Nós estamos falando de São Lourenço, onde a senhora cresceu, né? E depois em Cruzeiro também, né? Depois vocês voltaram para Cruzeiro. Também. A gente não tinha geladeira, não tinha... Vocês não tinham geladeira? Não. O seu pai era músico, tocava na noite e não tinha dinheiro. Mas músico assim, não profissional, né? Era... Sabe como as pessoas fazem hoje, que é musiquinha de barzinho? Sei. Que, né, ganha bicharia. Ganha alguma coisa, né? E então, né, e tinha que ajudar os pais, que ele morava com os pais, né? E os pais eram da roça ou não? Era. Ah, agora eu tô entendendo. Meu avô, ele não tinha as duas pernas e ele era servente pedreiro. Como ele fazia? Não sei. Ele tinha uma escadaria assim, até pra chegar na casa da minha avó, que era no fundo assim, né? Então, como se fosse aqui o morro, né?
e a minha casa aqui, né? Então tinha uma escadaria. Ele subia e descia ali, sem as duas pernas. Mas pera um pouco, você vem de pedreiro, ele que tem que fazer a massa. Tem. Como que ele fazia, gente? Fazia, ele fazia. É, ele não tinha as duas pernas? Não. Ele tinha algum aparelho para se locomover? Também não, ele tinha uma... Ele pegava assim, um pedaço de tábua e... Botava roda? Botava uma rodinha ali, ele só sentava e ia. Ia. Com a mão ele ia impulsionando. É. Ele perdeu as duas pernas por ele ter cortado um calinho de cima do minguinho. Ele foi cortando e inflamou. Aí deu aquele coisa no pé, né? Cortou. Aí depois foi indo. E passou pra outra perna, então? Passou pra outra perna. Deu gangrena, né? Gangrena. É. Aí ele cortou até o joelho, depois em cima e depois foi na outra também. Gente do céu. Isso ela era jovem, não? Era. Eu falando naquela hora, a gente ia pra São Lourenço, né? E quando chegava na estação, ele já tava lá. Esperando a gente, né? Já a gente já era... Tinha uns 8 anos, mais ou menos. Ele já tinha a cadeirinha dele, né? Nossa, era uma briga eu com a minha irmã pra gente Quem poder empurrar. E na hora do almoço a gente queria comer no mesmo prato com ele. Era a briga. Era a mesma coisa com a cadeira de rodas, né? É. Nossa, olha, essa parte eu não esqueço nunca mais. E a história do ferrinho... É, a gente foi na casa do vizinho, né? E essa mulher tinha o ferrinho, né? Aí o ferrinho de passar. É, aí eu peguei e comecei a gostar do ferrinho. Aí a minha mãe pegou e falou, não pode, é da senhora aqui, que não sei o quê, não sei o quê. Aí ela falou, a minha mãe falou, a senhora vende pra mim esse ferrinho, que ela gostou muito. Ela falou, tá bom, eu vendo sim. Aí a minha mãe foi... Na casa do meu avô e falou pra ele, ela gostou assim do ferrinho, sim. E eu falei pra mulher e ela falou que vende, portanto, lá. Aí ele falou, então toma aqui o dinheiro, vai lá e leva. Não vai ficar devendo nada pros outros. Aí minha mãe foi lá e levou. Quando ela chegou lá, a senhora tava morta. Foi um tempinho dela ir lá e voltar, a senhora tava morta. Mas foi tudo no mesmo dia? A senhora quis na mesma o ferro? Na mesma hora. Caramba. Acho que deu infarto, alguma coisa, né? E aí? E aí a minha mãe ficou... Deixou o dinheiro lá e pegou o ferro? Ficou desesperada, né? Daí ela falou, já que, né, eu vou levar pra ela, né? Aí ela pegou e trouxe o ferrinho. E até hoje. Então é como uma lembrança dessa senhora e do meu avô. Então a gente tem que mostrar esse ferro aí também. Tá. Qual ferro? Aquele ferro aqui. É, vai lá buscar pra ele. Ah. Tá. Ah, que legal. Nossa, vou lembrar da veinha. Aí eu até falei pro meu netinho, né, isso. Eu falei assim, quando a vovó morrer, você vai tomar conta desse ferrinho que é da vovó, você promete? Você falou pro Lázaro? Hã? Pro Lourenço? Pro Lourenço. E falou, tá bom, vó. Eu cuido. Eu cuido, pode deixar. Não, vó, mas eu vou enterrar você aqui na cozinha, vó. Eu falei, esse Lourenço é demais, viu? Mas, dona Sônia, eu perguntei pra senhora como que era a casa, a senhora falou que era simples. Mas simples. Simples que jeito? Era de barro ou era da de tijolo? Da minha avó era de tijolo já, né? Ah. Aí tinha fogão de lenha, tinha aquelas... E que eles falam, hoje é batedeira de bolo, mas antigamente se chamava batedeira onde colocava tudo pendurado, aquelas panelas bem areadas, né? Sei. Chamava batedeira? É, chamava batedeira. Ah. Aí o chão era de barro, né? Chão batido. É. Aí tinha a porta da cozinha assim, e você olhava até que era um quintal muito grande. Era uma parreira que, nossa, dava... Barreira de uva? Isso. Cada caixa de uva, tudo penduradinho assim, mas uma coisa enorme, assim, nunca mais sai da minha lembrança. Muito lindo. E eles eram os amores, né? Minha avó, meu avô. Tinha horta também, Rosinha. Esse meu avô parecia muito com essa menina minha ontem. A mulher do. A mãe dele. A mãe dele, é. Gente, mas esse ferrinho é de brincadeira. Isso usa? Isso... É, eu já usei ele. Já usou? Já. Há muito tempo. O dia que acabou a luz? É. Mas eu acho ele tão bonitinho. Não, ele é lindo. Gente. Ele é muito bonitinho. Agora eu entendi porque que a senhora gostou dele. É, porque era de criança, né? É. É coisinha de criança. Então, pra mim,
né? Mas e ele é original, ó. Não tiro nada dele aqui, ó. Aí eu só passei essa fitinha aqui porque ele trincou aqui essa madeira, né? É, madeira. Daí trincou. Mas eu preciso passar alguma coisa nele assim pra ele ficar. A senhora tá com quantos anos hoje? Eu tenho 65. Então, esse ferro tem pelo menos 63 anos, né? Por aí. Você vê? Pra mais, que não sabe quando foi feito antes. Nossa, eu adoro ele. Tem a minha idade esse ferro, então. É. É. Mas ele é tão bonitinho. Nossa, uma gracinha. É um presente que, olha, eu vou falar. E a senhora escolheu o Lourenço pra dar, então? Ele que vai ser o cuidador? Vai. E eu falei, ah, quando você não quiser mais, você passa pra alguém que passa você quiser, alguém, né? Pros seus filhos. Não, vó, eu não vou ter filho, não. Ele já fala desse jeito? Vai enterrar a senhora na cozinha, não vai ter filho. Eu vou enterrar meu vô lá no Caito, porque o vô dele gosta de ficar lá no quarto, né? Ah, no quarto. E eu não saio da cozinha. Ah. Ele falou assim, eu vou enterrar você aqui na cozinha. Eu falei, misericórdia. Ai, ah, essas crianças, é terrível, cada né? Cada uma, né? Que isso. Então, a casa de vocês, você falou da casa da avó, né? Que era uma, e a de vocês, como que era? Ah, também muito simples, é que a gente era... Mas era de tijolo? Era. É, teve um lugar lá que a gente foi morar, bem retirado, como se fosse mesmo uma roça, né? Ah. E aí era aquela casa, lá a gente chama casa de adobro. Ah, adobro que eu conheço é um tijolo que você faz e não queima ele. Ele só seca no sol. Um tijolão grande que só seca no sol. Não, aquele lá não é... Esse não é tijolo. Como era que é? Barro. Ah, era com as madeiras dentro da parede. Isso, fazia, né? Se chamava de adobo. Taquaras, né? Taquara, isso. E fazia aquele barro e jogava. Isso. Coberto de sapê, né? Isso, que hoje chama... é quiosque, né? É. Então, mas era muito gostosinha a casa. E no quintal, assim, era uma coisa tão bonitinha que tinha um tacho... Assim, tipo uma panela de ferro. Tinha até as alças. As alcinhas e tinha os pezinhos. Ah, o pezinho. Mas ela era do tamanho dessa sala aqui. Sei, eu já vi uns grandão assim. É? Já vi. Então, eu e minha irmã brincava lá dentro e aquilo rodava assim. Ah, era muito gostoso. Quando a gente mudou de lá, eu fiquei muito triste por causa disso daí. Aí meu pai falava... Ah, é aí que eles cozinham, põe a comida no exército. Sim, sim. É, eu já vi em festa do Divino de São Luís, tem um tachão grande assim. É? É enorme mesmo. Nossa, muito. Imagina pra mexer um tacho desse aí. Eu conto as crianças, falo, ah, mentira, vó, é mentira, vó. Falei, não, é verdade, porque eu vi, né, eu vivi isso. Então, né... É verdade. É que às vezes quando a gente é criança, as coisas parecem maior do que elas são, né? É. Quando a gente olha de adulto, a gente vê, nossa, mas eu pensava que era tão grande. É verdade. Já aconteceu comigo, né? Com árvore, casa, eu cheguei no lugar da minha infância e falei, nossa, mas eu via isso aí como se fosse uma coisa de gigante. É verdade. Mas não é. É igual quando a gente, né, vai pra... Tava no quarto. Você quer, igual eu, quero chegar lá em São Lourenço, ou quero chegar na minha terra... E eu quero encontrar o que eu deixei. Como que pode isso? Né? Você passa naquela rua e fala... Gente, não, não é assim. Não é assim. Eu sonho muito com essa casa. Uhum. Entendeu? Que a gente morou por último, né? Eu sonho muito com ela, do mesmo jeitinho. Como que pode, né? Sonho demais com essa casa. Do lado tinha um armazém. A gente falava armazém, né? Uhum. Aí tinha... O dono de lá se chamava José Granfino. Ah? É. E tinha três filhas, já bem moça, né? E dois rapazes. E uma delas era muito minha amiga. Até hoje eu tenho vontade de encontrar ela e não consigo. Porque ela, nossa, ela fazia tudo que... Sabe, a gente saía, né? Com a mãe dela, né? Que a gente era criança quase, né? E, nossa, eu gostava muito. Até hoje eu tenho saudade dela. Eu falei, como eu já cacei no sabe? Facebook. É, e não consigo encontrar ela. Agora eu encontrei meu primo lá em Cruzeiro e ele falou que ele vai ver se acha ela pra mim. Sabe que aí a minha filha falou, mãe, não fica com esses pensamentos. Sabe por quê? Porque hoje em dia tudo é diferente. Vai que você tá fazendo todo esse percurso, né, pra achar ela... E quando você for, né, achou ela,
ela vai te tratar diferente. Ué, mas pode e ser... E você vai ficar frustrada. Mas pode ser que seja interessante o encontro, né? Também né? Pode ser bonito também. Aí eu falei, ah, não. Deixa eu... Eu gosto de sabe, de reviver as coisas, né? Qual tudo... a data do seu aniversário? Dia 25 de outubro. De outubro, a senhora tinha falado, ah, escorpião, né? É. Ai, mas é tão gostoso, né, você assim, né? É igual artista, gosto da nossa de artista, de ver. Ai, é muito gostoso. Que artista que a senhora gosta? Então, eu conto uma passagem. Ah, eu gosto muito da Roberta Miranda. Sei. Aí um dia, faz muito tempo já, esse meu menino que morreu, ele tinha, acho que uns 5 ou 6 anos, é isso mesmo. Ele é igualzinho o Lourenço. Aí a minha menina estava na praia, aí ela veio correndo. Mãe, você não sabe quem está na praia? Daí eu falei assim, quem é? Ela falou assim, a Roberta Miranda. Eu falei, ah. Aí ela falou, jura, mãe, jura. E eu estava tão atribulada, como sempre, na cozinha, né? Toda desbanguelada, tudo. Eu falei, ah, eu não vou para lá, né? Desbanguelada, achei bom. Desbanguelada é o seu Nelson, né? Aí eu falei que ela estava no Sol e Vida, né? No hotel Sol e Vida. Ah. Falei, não, não vou não. Eu falei assim, ah, ela vai passar aqui na rua e eu vou ver ela. Aí elas caíram na risada, mas elas tiraram o maior sarro na minha cara, né? Aí tá, daí passou, daí quando foi num domingo, tava eu, ela, né, as meninas, a minha cunhada, tudo aqui no portão. Quando eu vejo bem ali, antes do hotel, depois do hotel, vinha vindo três pessoas. E tinha uma que estava de bota, de calça, de napa, né? Então eu falei, meu Deus, quem que é aquela pessoa ali? Na que... praia com essa roupa? É, com essa roupa e relampeava assim a calça, né? Uh-huh. E eu comecei a rir. Eu falei assim, nossa. Aí sai quando ela foi se aproximando assim. Aí minha começou, né? Falei, ué, peraí, esse negócio aí tá estranho. Parece que eu conheço a pessoa. Ah, mas quando eu falei, Roberta Miranda, mas eu comecei a gritar. Aí ela se aproximou tudo, né? Eu falei, ai, Roberta, você me dá um autógrafo? Sim, ela é muito simpática, sabe? Uhum. Muito humilde. Aí eu falei assim, e eu tinha comprado antigamente, era fita, né? Não era CD, né? Sim, era fita. Era fita cassete. Aí eu vim aqui, olha, mas eu revirei essa casa pra me procurar uma caneta. E eu não achava, não achava essa caneta. Que e nervoso. Eu chorando. É. Porque ela ia embora e não ia me dar o autógrafo. É. Aí achei a fita. Ai, graças a Deus que eu achei essa caneta, não sei aonde, que até um pouco tempo eu deixei ela guardada. Aí fui lá no portão, ela me deu o autógrafo, tudo, eu agradeci. E esse Lourenço, era uma poeira danada nessa rua. Uma poeira assim, bem fininha, sabe? Bem vermelha. Aí o Lourenço, a mulher com aquela bota tudo encerada, e o Paulinho passava o carrinho em cima do peito da mulher da bota, assim. Ah. Ficou tudo cheio de sinal. Mas que Paulinho? Esse que morreu, o meu filho. Ah, ele chamava Paulinho? Ele chamava Paulinho. Ah, tá. Eu pensei que ele tinha chamava Lourenço, não é não? Não, chamava Márcio Paulo. É verdade, não, porque tá certo. Ah, mas daí, nossa, eu nem dormi essa noite. Meu Deus do céu, como eu fiquei feliz, né? E conheci também o que eu amava e minha mãe também amava, o Paulo Sérgio. Nossa. Paulo Sérgio, eu lembro. Nossa, até hoje Ele veio aqui também, não? Veio, veio num circo. Aqui vinha circo? Vinha. Ai, era tão gostoso, sabe? Hoje em dia não parou, né, de vir. É. Vem esse circo assim que é muito... Mas é outro tipo de espetáculo, outro tipo, não tem as músicas mais, né? Muito... Os cantores não tem mais. Não, não tem. Nem bicho, né? Antigamente vinha, né? Muitos bichos. Agora não né? pode nem bicho mais. Agora não pode, né? Que é tudo proibido, né? Aí ele veio. Uh-huh. Olha que engraçado que é, né? A gente tava lá esperando ele entrar, tudo, papapá. Daí ele pegou o rapaz lá que tava fazendo, né? O locutor, né? Uhum. Falou assim, olha, alguém que possa ajudar, ele, o Paulo Sérgio, aconteceu não sei o que lá no carro e os instrumentos estão lá, não tem como. Será que alguém aqui poderia nos ajudar? Daí o Nelson falou, eu vou. Que legal, né?
Aí, quando o Nelson levantou e foi lá, daí ele já tinha achado outra pessoa para ir. Então o Nelson não foi, né? E meu irmão trabalhava lá nos cantos lá, né? Pegava, antigamente, o meu irmão danadinho, né? Para poder ter a entrada, ele pegava gato para dar para os leão. Gente, para alimentar o leão. E o leão nem... Diz que quando o gato se desgraçou tudo, daí o leão só foi lá com a mão assim, sem trabalho nenhum, pá! E jogava na boca inteiro. Caramba. Nossa, mas a gente, eu falei, ai meu Deus do céu, você é louco, Luizinho? Falei, ah não, porque não, eu quero encontrar, quero mais. Acabou com os gatos tudo da região. E ele ficava lá, né? Pegou amizade lá, tudo. Aí ele pegou e falou pro Paulo Sérgio, né? Que eu era fã, minha mãe e tudo. Aí ele chamou a gente lá pro camarim. Pro camarim. É. A me Glória, deu um monte, né? de presente, de foto dele e tudo. Falei, nossa, ai que gostoso. Glória a Deus que eu consegui, né? Graças ao seu irmão. Ao meu irmão e os gatos. E os gatos dele. Então, assim, essas partes assim é gostoso, né? Que a gente, né, viveu e é por aí. Ô, dona Sônia, então, lá para trás, assim, né? Com tantos irmãos que a senhora teve, né? A senhora, de certo, a senhora via a barriga da sua mãe crescer. Uhum. Que ela falava que ia nascer irmãozinho? Ela já avisava vocês? Tinha parteira, como que era? Ia no hospital? Não, ela já ia para o hospital. Já ia para o hospital. Então todos foram no hospital? Foram todos no hospital. A senhora inclusive? É, eu inclusive. Uhum. Do último que ela teve, eram gêmeos. Uhum. Eram gêmeos. Mas a sua mãe fazia ainda aquelas coisas que de certo a sua avó podia ter recomendado, né? Que era aquela bebida com arruda, com pinga, que fazia? Sim, tudo aquelas coisas. Fazia alguma coisa de resguardo, dieta? Mesmo fazia, assim fazia? Fazia. Ficava no quarto lá? Ficava. E dali já saiu outro, né? Ei, meu Deus do céu. Que resguardo mais meia boca, né? Ai, meu era Deus. Era pra fazer resguardo, né? Mas... Então, mas é isso mesmo. Mas a comida era diferente? Você fazia frango com farinha? Como que era? Um caldo de frango? É, minha mãe gostava. Ela gostava assim dessa cambuquira, né? Cambuquira. É. Aquela taiaiova, né? Uh-huh. Chama taiaiova. Você chama de taiaiova, engraçado, taiaiova, né? É. Cada um vê, né? No nome, é. E praticamente a gente, né, gostava assim de mais de carne de porco, né? Não, mas eu tô perguntando durante a dieta. Ah, sim, o dela era o tal da canja, né? Canja, era canja, né? Era canja, não podia comer repolho, não podia comer não sei o quê. E é isso que eu queria saber. Era só isso, né, antigamente, né? Uh-huh. Não se lavava a cabeça. Não lavava a cabeça. Né? Podia entrar as pessoas dentro do quarto que ela tava com a criança lá, não? Olha, tem um negócio tão estranho que sempre a gente fala. É assim, a pessoa vinha visitar, aí depois não podia mais visitar até dar 7 dias. Visitava uma vez, mas... É, depois não podia mais. Não podia mais. Só depois que passasse os sete dias daquela visita. Tinha explicação isso, não? Eu nunca tive essa explicação, acredito. Uh-huh. E aí, só que as pessoas queriam ver o olho da criança. E ele só abria o olho depois de 7 dias. Ah. Hoje a criança já abre o olho dentro da barriga. Não, tô achando estranho. Só abria depois de 7 dias o olho da criança? É, antigamente era assim. Nossa. É. Hoje a gente vê a criança já até no celular dentro da barriga da mãe. Já tá. Até no celular a gente vê. Não é mesmo? É. Nossa, é muita coisa assim estranha, mas era. Era gostoso, né? O que a senhora pensava que a senhora ia ser a sua vida de adulto quando a senhora era criança lá em São Lourenço? Imaginava alguma coisa? Ah, eu tive muito assim, que eu queria ser costureira. Depois a minha mãe, ela mexia muito com artesanato e eu ajudava ela, né? E a senhora falou, inclusive, a palha de milho ela mexia. Isso, ela pegava a folha da bananeira. Folha da bananeira. Fazia flor. Ah, fazia flor. É.
Fazia aquelas flores desse tamanho assim, ó. Quando a gente veio para cá, ela fez bastante daquilo e vendeu no artesanato aqui. Você falou que tingia, né? Ela tingia a flor. Tingia. Ela tingia. Com pau xadrez, né? Que você falou que era? É, e misturava com trigo, porque não tinha cola, né? Trigo e pau xadrez. É, fazia aquele trigo assim, bem mingauzinho, né? Bem molinho, bem fininho. Dava pra fazer com polvilho também, né? É. Aí ela fazia cola, né? E pintava depois. Que legal. Nossa, ficava muito lindo. Até as bolsas também ela passava. Dessa aí que o senhor me presenteou, ela pintava. Pintava assim, também. É, ficava muito lindo. Aí ela enchia de avenca, né? Uhum. E ia na feira em São Lourenço vender. A avenca seca? É, não, ela não. Ela passava verniz. Ah, então tá. É, ela passava verniz, então ela não secava. Ela ficava verde. Ficava verde. Ficava. Que legal, né? Nossa, ela. Vou falar, viu? E fazia as perucas dela, né? Peruca? É. Ah, é a senhora que falou. É. Ela fazia peruca com cabelo de gente mesmo. Fazia. Ela comprava o cabelo, separava, lavava, cortava, né? Uhum. Fazia curtinha, fazia comprida. Igual eu falei que ela vendeu, né? Pra Bibi Ferreira. Bibi Ferreira, né? É. Ela tava indo fazer as coisas dela e passou em frente à rádio e ela viu que a Bibi Ferreira entrou, né? Lá foi ela tentar vender a peruca. Ela foi lá. Daí ela conversou com ela, tudo e tal, ela se interessou e ficou. Comprou. Comprou na hora. A senhora não tem uma peruca da sua mãe aí, né? Não tenho, não tenho mais, não tenho. Mas a senhora usou a peruca dela? Usei. Eu ajudava bastante ela. A senhora falou de peruca, eu lembrei. O que vocês usavam de sabão para lavar o cabelo? Olha, o sabonete. Sabonete comum. Sabonete comum. Sabão de cinza, a senhora shampoo, chegou. Meu Deus. Só depois mesmo de moça. Só depois de moça. Né? É muito difícil. A vida foi muito difícil pra gente, sabe? Mas a avó não fazia sabão de cinza? A senhora lembra disso? Dessa parte eu não lembro o que ela fazia, não. Mas a minha mãe até que ela fez. Várias, a sua mãe fez? É, várias vezes. E ela fazia também de uma planta que eu não lembro que é uma planta que ela sai um tipo assim de um sabão, ela é espumosa. Ah, isso aí pode ser sabão de soldado, umas bolinhas. A fruta do sabão de soldado. Será? Isso eu sei que dá espuma, eu não conheço outra que dá. Mas tem umas raízes de árvore que dá também. Ah, tem tá. Várias plantas que espuma, né? É, porque tem essa planta que ela pegava principalmente as roupas brancas, né? Porque antigamente se quarava. Né? Com anil também. É, ai, eu acho lindo isso. Eu também acho bonito. É. Só a cor daquele negócio eu acho bonito. Nossa, bonita. Lindo, lindo. Então se ensaboava ali, né? Com essa planta, a minha mãe ensaboava a roupa assim. Com a planta? Com a planta. Ah. Aí a roupa ficava assim, bem. Não ficava limbosa, ela ficava com sabão. Sim, né? Como se tivesse com sabão mesmo. E ficava um pouquinho esverdeada, mas aquilo lá não tinha a ver nada. Depois né? Saía. Depois saía. Aí você estendia ela tudo na grama, né? Coarava, daí quando secava, você ia lá, molhava de novo. Isso, tinha que jogar água. Tinha que jogar água pra poder ela coarar, né? E ficar branquinha. Aí quando tivesse bem clarinho, daí a gente tirava e enxaguar no rio. No rio daí? No rio. Batia na pedra ou na madeira? Batia na pedra. Na pedra. É, batia aquela roupa depois daquilo tudo, né? Uhum. Ainda se batia na pedra. E daí enxaguar no rio, né? Eu lembro, era muito gostoso. Quando eu era criança, tinha um vizinho de casa, eu escutava, né, que eu ia brincar com meus amigos, e escutava a dona da casa falar assim, ah, vai pegar as roupas no quarador, que já tá na hora de enxaguar. E jogava aquela aguinha de vez em quando. É, e antigamente falou. A gente via, né? Pá daqui, pá dali, a gente já era sabia roupa. Que a pessoa tava lavando roupa, né? É. Que batia, né, depois, né, que já tinha casa de ir com tanque e tudo, né? Aí já era mais chique. Né? Aí já era, mas continuava aquele sistema de bater a roupa, de bater, né? Mesmo no tanque. Mesmo no tanque. Até eu fazia isso, batia pano de chão, uhum. Sabe, né? Pra dar uma clareadinha. Batia assim. As calças do seu Nelson, como é que tava mais hoje. Antes do tanquinho, né? É. Dona Sônia, e as brincadeiras de criança?
Ai, muito gostoso, né? Eu sei que no caldeirão só brincava, né? De brincava, roda. Nossa. O que mais? A gente fazia o tipo do cozinhadinho, né? De criança, né? Pegava as coisas da minha mãe, né? E a gente fazia aquela fogueirinha, né? E colocava as panelinhas ali. Vocês acendiam fogo? Acendia fogo, eu e minha irmã. A mãe deixava? A mãe deixava. Confiava, não sei. É, então. A gente fazia área tão gostoso. Meu Deus do céu, que delícia que era, viu? E a gente brincava, né? De taco. Brincava de... Ah, de taco? Você brincava de taco? Brincava. A gente brincava em frente à casa. Aquele que botava um tripézinho assim e tinha que derrubar o do outro. É. E tinha que correr, né? Daí, se não conseguisse pegar, né? A bolinha, né? Isso. Ah, é muito legal. E o tal do amarelinho. Amarelinha. Né? Queimada, brincadeira. Queimada, é muito gostoso. Nossa, hoje em dia, meu Deus do céu. E é isso, né? A senhora estudou? Foi na escola? Só até a quarta, porque meu pai, minha mãe e meu pai, né? Eles mudavam muito. Sabe? É, quando você já estava entrosada na escola, daqui a pouco eles mudavam. Era pior que cigano para mudar. A senhora achava ruim de quando mudava? Ah, eu achava. Eu achava ruim porque você já estava ali. Perdi os amiguinhos. É, perdi os amiguinhos e, né? E você já estava acostumada ali naquela casa, igual essa casa que eu nunca mais esqueço dela, né? Uhum. Da mesma cor. Eu vejo ela direitinho. Eu saí de lá com 12 anos. Uhum. Né? Tem saudade. Eu tenho saudade. Então, não, com 13. Eu vim para cá com 13 anos. Com 11 anos, eu fui trabalhar em São Paulo. 11 anos você foi trabalhar em São Paulo? Eu fui. O meu pai, a gente tinha um vizinho, né? E ele começou a falar que a mãe dele precisava de uma pessoa para tomar conta de criança lá, né? E eu tinha um namoradinho com 12 anos, né? E ele não era boa peça, né? Sei, aí aproveitaram, né? Pra te afastar. É, daí meu pai não queria, de jeito nenhum. Nossa, ele chegou até a me bater. Aí eu acho que pra poder eu esquecer, ou sei lá, né? Ele pegou e me mandou pra lá. Pra São Paulo. É, mandou pra lá. E como que foi? A senhora com 11 anos. Com 11 anos. A senhora saiu da família pra ir pra São Paulo. É, daí eu fui, mas quem levou foi esse vizinho, né? Essa vizinha, certo. Né? Pra São Paulo. Ai, meu, esse dia foi o dia mais triste, né? Porque conforme o ônibus andava, eu chorava, aquela lágrima passava assim e voltava gelada em mim. Eu pensava na minha mãe, né? Nossa, eu ficava com tanta saudade da minha mãe, e um pouquinho de raiva do meu pai, né? Por ter ele mandado eu, né? E o vizinho, a senhora e o vizinho do lado? É, as vizinhas. É, ele nunca falou pra mim que fosse isso. Eu deduzi. Né? E aí fui pra São Paulo, cheguei lá. Foi um dia também. Cheguei lá quase meia-noite, sabe? Porque aí eles passavam indo em Guaratinguetá, ficou na casa de outras pessoas. E eu ficava ali sozinha, sabe? Comigo mesmo, né? E aí... Chegamos em São Paulo, chegamos lá, já não era para casa daquela mulher, já era para casa da mãe da outra. Aí eu fiquei na sala. Quando eu cheguei, de impacto, assim, a mãe dela falou, você está disposta a trabalhar? Não falou, oi, como é que vai você? Como gente é que... do céu. Você está disposta a trabalhar? Eu falei, tô. Ah, tá, então. Aí foi... conversando com todo mundo, aí foram tudo pra cozinha, a gente só escutava aquela falarada, e eu com uma fome, com frio, sabe? Eles nem ofereceram comida, nada. Não, pra você. Com vontade de ir no banheiro, tudo, né? Aí fiquei sentada ali, quando deu lá pelas tantas, mais de meia-noite, aí vamos. Aí, isso era em Guará? Não, em São Paulo. Em São Paulo. Aí andamos, fomos parar lá na Vila Talarico. Era lá a casa. Uma casa pior que a minha. Ah. Banheiro não tinha descarga. Gente. É. Nossa, uma casa muito feia, sabe? Aí tinha uma sala enorme assim, sabe? Com um sofá só.
E parece que uma televisão lá no fundo, assim, que era muito grande a sala, né? E tinha uma porta, assim, com... Aquelas portas que tem aqueles vidrinhos que abrem. Sei, em cima, sei, sei. Antiga, né? Postigo, acho que eles falam, né? Aí, eu peguei e sentei ali. Eu falei, ah, ela vai lá pra dentro, vai arrumar as coisas, né? E depois vai vir, né, falar comigo. Aí ela apagou a luz, eu fiquei sentada naquele sofá, um sofá duro, sabe? Fiquei ali, e fiquei. E eu chorava. Pera um pouquinho, escuro. De madrugada, deixaram a senhora no sofá. É, não tomei nem água. E eu fiquei ali. Aí quando foi lá pelas tantas, o marido dela levantou e falou, esqueci o nome dela, põe um travesseiro pra menina lá. Aí ela nem, ela não mandou, ela não, nem ligou. E eu passei ali, o resto da noite ali, sem dormir, fiquei sentada e chorando. O resto da noite. Aí quando amanheceu o dia, eu via, né? O dia amanhecer. Aí eu falei, ai meu Deus, o que será agora, né? Aí ela levantou, falou assim, vamos? Vamos começar o dia? Já falou assim pra mim. Aí eu tinha que já cuidar da criancinha, tinha uma criancinha de um aninho. Eu comecei a cuidar da menina, limpar a casa. Mas e a comida? Pera aí, não tomou café? Não. Não tomei. É. A comida também. Ai, meu Deus do céu, aquele dia pra mim foi muito feio. Mas que povo mais esquisito. Eu falei, ó, aquela... Aí eles faziam assim, fim de semana, eu ficava, ela me levava pra Tatuapé, na casa da mãe dela. E lá que eu trabalhava. Ah, lá trabalhava? Lá que eu trabalhava, viu? Aí ficava lá uns 2, 3 dias, aí voltava pro talarico de novo. Nossa, isso foram, ficaram 3 meses assim. Graças a Deus que foi 3 meses só, mas pra mim foi 3 anos. A senhora via a cor do dinheiro ou o pai e a mãe? Não. Não via nada. Mas senhora, nem sei quanto que... A senhora nem sabe se pagaram ou não, não pagaram. Não, nem sei. De nada, te juro por Deus. Aí a gente foi, parece que eles receberam um recado lá do meu pai, né? Que a gente vinha pra cá, né? Então, essa casa aqui em frente era de um amigo do meu pai. Ah, pra cá, pra Ubatuba? É. Ah, então foi na época, um pouco antes de vir pra Ubatuba. Foi. Eu tava com 11 pra 12 anos. Uhum. Eu cheguei, não, eu tinha 12, né? Tava quase completando os 13, verdade. É, que eu vim pra cá, eu já tinha... Eu completei 13 aqui. Aí tinha essa, tem essa casa aqui, que era do amigo do meu pai. Aí ele falou assim, olha, Valete, eu tenho uma casa lá em Ubatuba, você não quer ir pra lá? Lá é bom, tem temporada, você gosta de cozinhar, né? Você pode vender pastel, vender, fazer o que você quiser. E falou, ah, tá bom então. Aí ele mandou um recado, né, pra essa senhora, pra mim ir. Aí eu vim. Eu vim e... Não, mas não veio sozinha, não, veio? Eles me trouxeram. Eles trouxeram. Numa Kombi. Aí fiquei sentadinho lá no canto, não oferecia nada pra comer, nada, na nada. Na viagem? Nada. Nossa. Aí eles desceram outra vez em Guará, eu fiquei dentro da Kombi. Eu não desci. E eles ficaram, eu só escutava, eles davam risada, e não sei o que mais, sabe? E nada, nem água. Ô, dona Sônia, isso é uma coisa muito forte que a senhora viveu com essa idade, né? Com essa idade. O que a senhora acha que causou na senhora, na sua educação? Ah, é uma tristeza, porque eu fiquei longe da minha mãe e esses maltratos, né? E eu ficava quieta, não falava nada, porque eu sou assim, sabe? A pessoa faz coisas pra mim, eu não sou igual o Nelson. O Nelson é assim, ele na xinga, ele já briga, sabe? Daqui a pouco ele já tá conversando com a pessoa que ele, né? A senhora é mais de guardar as coisas. Eu não. Então isso faz mal pra mim. Eu sei que muitas coisas que eu tenho, né, de alguma doença... É de não falar, né? É de não falar, porque já foram, o próprio psicólogo me falou, né? Que eu tenho que soltar. Eu falei, mãe, não é de mim disso. Eu já nasci com isso, eu não consigo me controlar de, sabe, de xingar, de brigar aquela pessoa que fez mal pra mim. Mas a senhora já perdoou eles, essa família, o seu pai, sua mãe?
É, já, nossa, já. Meu Deus, é, já. Mas perdoou. É, mas eu sempre estou lembrando. Coração mesmo? Ah, sempre está lembrando. Eu sempre estou lembrando daquilo. Quando a senhora fala disso agora, por exemplo, o que, que a senhora está sentindo? Muita. Muita tristeza. Tristeza, né? Muito magoada, né? E aí depois que eu vim pra cá, aí também eu chorei um bocado também, porque lá eu tinha essa amiga, igual eu falei, né? Aqui já era, outro não tinha povo. Ninguém, só tinha a casa aqui. Tinha poucas casas, né? É, aqui. São poucas casas, e até a gente se adaptar, né? Uhum. Então, ficou bem forte. Mas depois eu comecei a ficar gostando daqui, e hoje eu não tenho coragem de morar lá. Porque lá também não me trouxe tanta recordação. Ah, mas também, né? A senhora viveu a maior parte aqui já, né? 50 anos aqui. É, né? É. Mas então, aqui, a senhora chegou aqui, o que, que a senhora fazia? Vocês brincavam no mar? Eu não era muito, até hoje, eu não gosto do, de... A senhora não gosta de ir na praia? Não gosto, eu não vou na praia. Eu tenho nervoso da areia. Ah, é? Que cola em mim assim. Sei. E sabe, entra na minha unha, assim, ah, eu fico nervosa, eu não gosto. Eu falei assim, o que, que eu vou fazer lá na praia? Eu não sei nadar. Moro aqui mas quase... Mas pra caminhar é bom. É. Ali é não, ótimo. Não, caminhar eu vou sempre com a minha cunhada. Na praia? É. Ah, bom. Mas assim, de ir lá, igual as meninas gostam de ir... Ficar eles na areia, deitar ali. Eles são fecha a praia, né? Fecha a praia? Eles vão e... Já ocupa aquele espaço, assim. Todo mundo vai embora e eles que fecham a praia. Ah, fecha a praia e eles ficam até acabar. É, até acabar. Tá. Então eu falo pra eles que é fecha a praia. Ah. Então eu não gosto, falei assim, pra me bronzear não preciso, que eu já sou já, bem já é moreninha, né? Nadar eu não sei, e nem pretendo, porque eu morro de medo. Só tem medo de água. Tenho. E então eu falei, ah, é gostoso você ficar olhando lá, né? É bonito, né? O horizonte daquilo lá, tudo, né? Daquela paisagem. As meninas cobram muito de mim, pra mim no rancho, né? Que é gostoso. Que o seu Nelson falou que só tem medo de cobra lá. É, ele falou que tem bastante. Eu falei, ai não, pelo amor de Deus. Não quero não, deixa eu ficar aqui. Eu gosto, nossa, a coisa mais gostosa que tem é ficar em casa. É ficar em casa, eu adoro ficar em casa. Quando eu tenho que sair, que é pra mim ir no médico, no dentista ou buscar remédio e tal, eu não gosto. Eu adoro ficar em casa. Que daí eu fico mexendo, né, nas minhas costurinhas, nos meus artesanatos, nas minhas coisas, né? Uhum. Então eu gosto, eu amo ficar em casa. Ô, dona Sônia, e aí? A senhora chegou aqui com 11 anos? 13 anos. Ah, chegou com 13? Com 13. Ah, tá certo. Já conheceu o seu Nelson logo de cara, assim? Conheci. Como é que foi? Quem... Porque a casa dele, as janelas eram tudo pro lado lá, né? Então e janela, a gente morava janela. Em frente, a gente morava em frente. Aí as menininhas que moravam do lado, né? Aí a gente vinha sentar tudo aqui na área. Sei. Da casa da frente. Aí ele começou a passar, né? Ele passava e dava aquela risada dele que ele dá hoje, não sei o que, não sei o que. Ele era, tinha acho que 16, 17. Ele já era extrovertido, assim. É. Aí a gente, né? Aí ele começou, né? A se interessar comigo. Mas então, ele que já lançou o já. É. Aí a gente ficou, né, se conhecendo. E como que era, assim, o namoro naquela época? Podia pegar na mão, podia dar uns beijinhos? Ah, meu pai sentava assim, igual o senhor tá. É. Eu aqui e o Nelson aqui. Uhum. Aí tá. Aí ele colocava o relógio, aquele relógio que... Despertador? Que tem aquela que coisa... Aquela bolinha em cima, né, que vai... Colocava em cima da mesa assim. Marcava e meu pai ficava, a gente não podia conversar nada, porque meu pai estava ali. Nada do que vocês queriam, mas você tinha que falar de outros assuntos. Sim, né? Ali. Qualquer assunto que ia. Ai, nem me que lembro. Que dia bonito hoje. Daí mais ele conversava com o Nelson. Sei, e você ficava ali no meio eu ficava da conversa. Ali, falando, ai, meu Deus. Morrendo de sono. Aí ele pegava. Mas a mãozinha não escapava assim por baixo, querendo pegar no. Às vezes. Às vezes, né? Aí ele pegava, daí ele falou, ah, tá. Daí ele foi falar com meu pai, né, pra gente namorar, tudo. Meu pai falou, ah, tá, não sei o que, não sei o que. Pode ser, mas vamos fazer o seguinte. Você pode chegar aqui lá para 6, 7 horas e 8 horas já acabou tudo. E tocava mesmo despertador? Pra
Aí meu pai ficava sentado ali e olhando um relógio. Gente do céu. Ele sentava ali e olhava um relógio. Aí quando o relógio não despertava, que às vezes não desperta, né? Ai, às vezes passava e ele esquecia da corda. Aí ele falava, vamos levantar o acampamento? Já passou da hora. Dava boa noite, tchau. É, daí o Nelson levantava tudo, dava boa noite e ia embora. Ele cumprimentava a sua mão assim? Não. Não, só falava tchau. Só falava tchau. Só. E vocês não trocavam cartinha, por exemplo? Não. Bilhetinho, não. Porque não. Daí a gente, eu ficava sentada aqui, né? E ele passava e a gente falava um oi ou falava alguma coisa assim. E tava tudo certo. E encontrava escondido? Não combinava algum lugar escondido? Às vezes a gente até... combinava de ir na praia assim, mas meu pai. Ai, ele dá... Ai, quero... Aí meu pai já tava atrás, né? Ah, ele percebia a movimentação sua, percebia. Né? Percebia. Aí a gente morou aqui um ano, sabe? A gente morou um ano só. E fomos embora pra Cruzeiro. Ah, vocês voltaram pra Cruzeiro? Voltamos. Depois de um ano a gente voltou, porque o homem vendeu a casa. Ah. E a gente teve que ir embora. Daí foi outro choro diferente. Falei, meu Deus do céu, eu chorei pra não ficar aqui. Quando eu fiquei aqui, eu chorei pra... Porque não queria sair. Não queria sair. Aí a gente foi pra Cruzeiro. E o Nelson ia lá a cada 15, 20 dias. Uhum. E a gente se comunicava por carta. Por carta. É. Aí era pelo correio mesmo. Aí pelo correio. Eu que tinha que ir lá no correio, porque antes não tinha, né, de entregar na porta. Ah, tinha que ir lá no correio buscar. Tinha que ir no correio, é. Às vezes, né, eu ficava lá muito ajudando minha mãe e tudo... E até esquecia. Aí quando eu ia lá procurar a carta, o Nelson já estava com outra carta já falando, por que que eu não respondeu? Não respondia, que não sei o que, não sei o que. É. Né? Nossa, quando eu casei, eu trouxe, né? Eu fui guardando, mas tinha uma pilha assim de carta. Aí eu já... Já jogou fora? Ah, já, há muito tempo já, né? Mas foi assim, daí depois a gente voltou de novo. Pra cá? É, meu pai arrumou saiu da fábrica, né, que ele foi mandado embora. Aí ele pegou e vendemos todas as coisas. E ele pegou, arrumou um serviço aqui na oficina. Mas vieram morar na Enseada de novo? Não, lá na cidade, perto aí, do aeroporto. Na cidade, sei. Num barracão. Barracão? Barracão de tábua. Ele era assim, menor que isso daqui. Só tinha um cômodo e era só. Cozinha, quarto, é, tudo. E banheiro era onde? O banheiro era era no quintal, uma casinha. De, aquela casinha. Tá. Sabe? Aí a gente ficou ali, nossa, horrível, horrível, foi horrível aquilo ali. Rato andava assim por cima da gente, assim, sabe? Horrível, horrível. Como que era a cama de vocês aqui? Então, no barracão? A minha mãe tinha a cama de casal dela, né? Dormia essas duas. Mas, gente, na cama de casal ocupava metade do cômodo, então. É. Aí dormia meu pai, minha mãe e essas duas ou três crianças. E eu, né? Eu dormia no chão. Dormia no chão, numa esteira. No chão, nem colchão não era, numa esteira. Na hora que a gente ia tomar banho, minha mãe esquentava a água, né? Esquentava no fogão a gás. Esquentava no fogão a gás. Aí pegava aquela bacia enorme de alumínio, né? E a gente tomava banho. Daí tinha que todo mundo sair. Se tivesse chovendo, ficava lá na chuva. Porque ia ficar sem roupa dentro do quarto? É, porque tinha que tirar a roupa. Que sofrimento. Você acredita uma coisa dessa? Ô, dona Sônia, meio casamento, assim. O seu Nelson teve que pedir pro seu pai pra casar? Teve que pedir pra ele. E ele que veio pedir? É, ele que veio pedir pro meu pai. E teve festa, tudo, não? Ah, não chegou a ser uma festa assim, porque, né? Mas a gente fez um casamentinho assim, legal, sabe? Bem simplesinho, não teve tanto convidado, luxo. Né? Não, não teve luxo nenhum. Mas o que teve de comida? Ai, meu pai que fez macarronada, fez uma carne muito gostosa que ele fez. Ai, uma delícia, eu não lembro direito. E cerveja e guaraná? Resto. Não, não tinha não. Não? Acho que tinha guaraná. Cerveja guaraná. Não. Cerveja não. Não, seu pai não gostava de álcool. Gostava? O meu pai, ele tomava assim. Isso que eu acho também meio assim. Eu não gostaria de ter visto, né? É. Ele gostava de reunir todo mundo assim para almoço e janta, né?
Então, o costume dele era assim, ele sentava, aí antes dele comer, ele pegava aquele copo americano e enchia até em cima de pinga. Uhum. E uma laranja do lado. Aí ele virava aquilo como se ele estivesse tomando um copo de água. Sim. E todo mundo de braço cruzado ali olhando. Aí quando ele acabava de tomar aquilo lá, ele chupava aquela laranja com aquela cara, sabe? Aí ele olhava assim na comida, virava pra cá, que ele era muito enjoado assim por comida, né? Ele não gostava muito de coisas ruins, não. Ele gostava de coisa boa. Aí ele virava pra cá, virava pra lá, comia um pouquinho só, e ia deitar e dormir. E assim ele foi. Comia pouco? Pouquíssimo, pouquíssimo. Aí começou a dar dor de estômago nele. Aí teve uma úlcera. A úlcera estuporou, né? Que fala, né? Começou a vomitar sangue. Aí transferiram ele para Taubaté e ele morreu na serra. No caminho? No caminho. Quantos anos ele tinha? Ele tinha 48 anos. Nossa, muito novo. 48 para 49 anos. Ele tinha. E é engraçado que ele morreu no caminho da serra, o meu menino também morreu no caminho da serra no dia 11, e ele no dia 11. Mas não do mesmo mês. Não, não do mesmo mês, eu digo assim, né? Na serra, né? E dia 11. É, no dia 11. E a gente ficou com aquilo, né? Falei, ai, credo, né? Que uma coisa assim estranha, e ele era tão enérgico, sabe? Uhum. Ele foi muito enérgico, sabe? Com a gente, sabe? Ele não gostava de mentira. Uhum. Ele falava, ó, eu confio em você desconfiando. Ele falava assim. E quando ele pegava pra bater, era pra machucar. Então ele batia em vocês? Fio de ferro na minha casa. Jura? Tinha que... Esconder? Tinha que trocar várias vezes, porque era de tanto que ele batia na gente com fio de ferro. Que isso, gente. E... Ah, fio do ferro de passar roupa? De passar roupa. Ah, sei. É. E aí, depois que ele pegou a correia, né? Aí ele pegava e batia com o fio do ferro. E... Nossa, a minha irmã já estava tão acostumada que ele pegava ela para bater, ela não chorava. Ela ficava quieta. Ele batia, mas batia com vontade. E ela ficava quietinha, não tirava uma lágrima. Eu não, eu já gritava, né? E ele parava primeiro com a senhora ou com a sua irmã? Com a minha irmã. Aí depois ele chamava eu. E antes disso, quando ele falava, ô fulano, a gente, ai meu Deus, vai buscar o fio do ferro. Ele a gente que buscar. Tinha que buscar. Pra apanhar. E fazia um barulho, sabe porque o chão, o piso era de assoalho. Sei, sei. E ele pegava e ligava o rádio bem no último, assim. Pra ninguém escutar. É. E batia na gente. Ele, sabe, ele é uma pessoa boa, legal. Amava meu pai, ainda amo até hoje, né? Mas ele era muito enérgico, assim. Ele não falava assim, igual a gente vê, né? Ó, vem aqui. Para com isso. Não faz isso, você vai apanhar. Você vai apanhar. Meu Deus! Ele falava... Vai buscar o fio. Ele não falava uma vez nem duas, não. Era... Fez, pisou fora da linha. Buscou o fio. Vai lá buscar o fio. Ele era assim. Ele era muito enérgico. Muito, muito, muito. Gostava das coisas certas. Não gostava que ninguém, sabe, sentava assim. Vinha uma visita. Ele, se você chegasse na porta, podia estar morrendo lá. Ele só olhava assim, ó. A gente, ó. E se passasse na frente assim, depois que a visita fosse embora, a gente apanhava. Dona Sônia, o que a senhora acha disso, assim, desse tipo de educação, né? A senhora acha que fez bem para a senhora? Podia ter sido diferente? É, podia ser diferente, né? Porque a gente carrega muito isso, né? Nunca sai da mente da gente, né? Uhum. E... É, a gente tem que perdoar porque, no ver dele, ele estava fazendo certo para ele, né? Então, a gente que sentia, né, a dor, né? Então, marca muito, né? Fica muito marcado, né?
E é isso. Então, dona Sônia, aí vocês casaram, vieram morar nessa casa, né? E como é que foi pra vocês, assim? Vocês já sabiam como que fazia filho? Era uma coisa que vocês tiveram que aprender? Como que foi? É, foi meio assim, né? Você ia aprender devagarzinho, né? Uh-huh. Então... O seu Nelson, eu acho que de certo ele já sabia, né? Ah, de certo já! Mas é, foi bom e não foi, né? Porque a gente é marinheiro de primeira viagem, né? Mas sempre é, né? É. E a gente vai aprendendo aos pouquinhos. Até hoje a gente não sabe tanto, né? A gente vai aprendendo, né? Agora, graças a Deus, sempre aprendendo. É, né? Sempre aprendendo. Aí eu fiquei grávida da minha primeira menina, eu tinha 18 anos. Casei com 17. Ah, vocês namoraram 4 anos então? É. Aí depois de 5 meses que eu fiquei grávida dela. Uhum. E aí quem que ajudou a senhora, assim? A minha mãe vinha pra cá me ajudar, a minha sogra que morava aqui do lado, né? A minha cunhada. Eles me ajudaram bastante, sabe? E aí, tomou alguma coisa? Fez alguma dieta, algum resguardo? Não. Fiz. Quando eu cheguei, tava uma chuva danada, já fui lá no tanque lavar roupa. Ah, tudo os contrários, então. É, tudo o contrário. Deixava a criancinha lá e... E a bebida? Tomou aquela bebida com arruda? Tomei nada. Nada? Então... Tomei foi vinho. Foi vinho. Não fiz nada dessas coisas, não. E é ruim pra gente, né? Porque essas pessoas... que fizeram esse ritual, né, que pode se chamar, né? Sim, ritual, é. É, vivem bem, né? É, diz que fortalece a mulher. Fortalece, né? E a gente não, né? Por isso que eu vivo cheio de dor, cheio de não sei do que, porque eu não fiz a dieta direitinho, né? E desses remédios antigos, a senhora toma alguma coisa ainda? Eu vi que a senhora tem um boldo ali, que a senhora falou, né? É, de vez em quando que ataca o fígado, porque come muita gordura, muita coisa, e... Uhum. Então, né, ele... Mas outro remédio a senhora não toma de mato, assim, de antigo? Ah, a gente gosta de erva cidreira. Eu não vi hortelã, erva cidreira aqui, cadê? A hortelã tá agora, ele morreu, né, mas tá brotando ainda, o hortelã, mas tava bonito, sabe? Erva doce. Mas a formiga deu ali... Ah, deu formiga aqui? E deu, morreu. Uhum. E essas coisas antigamente, era poejo, né? Ah, poejo. Era gostosinho a gente fazer... Nossa, eu não fico sem poejo, não. É? Nossa, sempre tem. Então, faz aquele meladinho, né? Uhum. Torra ele ali no meio, põe um pouquinho de água, né? Ai, fica tão gostoso, é muito gostoso, uma delícia. Nossa. É. E para as crianças também eu dava, nossa, eles têm pavor. Aquela erva de Santa Maria. É de Santa Maria. Para jogar os bicharadas fora. Para jogar os bicharadas fora. Aí depois eu colocava, eu ralava a beterraba e com a cenoura. Aí espremia ela e na hora do almoço ou da janta eu dava uma colher para cada uma. Nossa, eles queriam morrer. Ah, porque com erva de Santa Maria? Beterraba. Não, primeiro eu dava a erva de Santa Maria, né? Aí depois que passava uns tempinhos, isso aí uma senhora ali que me ensinou. Aí você dava isso aí porque era uma vitamina. Entendi, tá. Né? Aí elas tomavam. Nossa, mas elas reclamavam demais. Porque fica forte, né? Sim. Fica bem forte. E assim a gente, daí a avó dela também sabia de bastante chá, bastante coisa, que eles gostam muito de chá, né? Até essa menina minha também, ela adora chá. Ela, quando não tem aqui assim, ela vai no mercado e compra aquele de caixinha, Ana. Né? É. Ela gosta bastante de chá. E assim, esses... E a senhora hoje, dona Sônia, o que, que a senhora espera ainda da vida? Tem alguma expectativa, algum sonho que está querendo realizar? Esses dias eu vi uma frase. Todos me olham rindo, mas por dentro eu estou chorando. Né? Eu sou desse jeito. Legal. Ai, meu Deus. Deixa eu... Ô, Gabriel. Oi. Nós terminamos nossa entrevista, dona Sônia? Ou a senhora quer falar alguma coisinha mais? Não sei. Pergunta aí alguma coisa e fala. Não, eu sou perguntador. Eu vou perguntando. Eu pode vou perguntar o que a senhora assiste na televisão, no YouTube, o que é o seu canal predileto. Ah, eu gosto mais de ver artesanato. Artesanato. Mas a senhora vê também de planta, né? Ah, vejo. Então, mais sobre planta, sobre...
remédio assim caseiro. A senhora conhece o canal do Daniel Forjais? Não, não conheço. Vou passar para a senhora por assistir também. Ah. Tem uns outros de planta também, que é para aprender a comer essas plantas diferentes aí também. Não sei se ela gosta, mas... Eu gosto. Gosta? Gosto. É. E a gente aprende bastante coisinha, né? Eu gosto também, eu gosto. É, eu gosto também essas disso. Comidas. Mas e televisão, a senhora vê? Agora, depois que eu peguei o celular, eu já acabei. Porque é assim, eu gostava muito de assistir durante o dia, programa assim de comida mesmo, né? Que eles fazem, né? A senhora assistiu o Edu Guedes junto com o seu Nelson, não? Ele me chama de vez em quando, ele me chama. Olha lá, ó, mas tá é bem lá. Na hora que a senhora tá cozinhando ali, né? A comida tá pronta, pensei que ia ficar muito bom, já colocou queijo. Queijo de... Eu falei assim, você não tem vergonha, porque se você acha que ele não tá fazendo legal, por que que você assiste ele todo dia? Ele assiste porque ele aprende alguma coisa ali. Ele aprende, ele gosta de falar mal, né? É, que o Edu fez uma carne lá que ele gostou muito, que ele vai fazer. Falei, ah, tá, então tá. Ele comprou até o tempero do Edu Guedes? Né? É, comprou. Que eu não tô nem sabendo que existe esse tempero, ontem tem, que eu fiquei sabendo. Tem, o Edu Guedes, tem o da Ana Maria. Tem também, né? Tem. Já ouviu falar? É muito gostoso, viu? Muito bom mesmo. Acho que eu vou inventar agora o tempero do Chico Abelha. É, pode ser, né? Chico Abelha Alexandrina, né? É. Então é isso. Mas antes a senhora via isso, e agora só a internet? Agora eu fico só na internet, porque a televisão é no quarto e é assim. Opa. Ele não gosta mas das mesmas... Mas você pode vir aqui, pode vir aqui. Ele não gosta das mesmas coisas que eu gosto. É. Né? É de programas, essas coisas. Vocês não gostam de assistir a mesma coisa? É. Então é... Então ele é assim... Ele pode ligar a televisão e ficar o clarão na minha cara, e eu não posso. Ah, de noite no quarto? É. Pelo amor de Deus, não, aí não. A minha filha fala assim, mãe, por que você não leva o seu celular pra você ficar assistindo, né, na cama? Eu falei, ah, o clarão que der lá, seu pai já acha ruim. Ah. Porque antigamente, meu Deus do céu, mas era um tormento. A televisão era no meu quarto mesmo, e as meninas ainda eram pequenas. Elas assistiam? E elas iam todas no meu quarto e ficavam sentadas na cama. E aí ele virava pra cá, ele virava pra lá. Eu falei que ele dorme igualzinho o Michael Jackson tá cantando. Dançando. Tchá, tchá, tchá. O Lourenço que sabe imitar. E ele fala, desliga essa televisão, fica passando essa porcaria aí, que não sei o que, não sei o que mais. Porque os meninos também gostavam dessas coisas assim, né? De agitada, tudo, música. Nossa, e ele ficava bravo. Eu falei, ah, sabe uma coisa? Mesmo a televisão aqui na sala, ele lá do quarto, ele escutava. Ah, mas eu também me incomodo, viu? Eu sou chato pra barulho e pra luz. A voz da televisão e a luz da televisão, pra mim, é um inferno aquilo. Eu prefiro esses barulhos de carro passando na estrada do que televisão. É? É. Eu não ligo, não. A senhora não liga, não, né? Não, não ligo. Ai, que inveja, viu? Não ligo. Igual música, né? Às vezes, na temporada, o pessoal liga o som aí. Não incomoda a senhora? Não, eu gosto. Eu sou apaixonada por dança, por... Ai, meu Deus do céu, acho que é porque eu não vivi isso. Vou estar ali com e eu amo dançar. Vamos lá ver o Vovô Colher Pimenta? Vamos. Ah, a senhora ama dançar? Não. Você podia fazer uma dancinha aqui com o seu Nelson. Deus que me antes a gente dançava aqui na sala, ligava, sabe? Ah, o som aqui... Não. Vai ficar lindo vocês dançando, já pensou? Ah, meu Deus. Mas ele tomava umas e outras, né? Aí a gente rodava isso daqui, mas era muito legal. Mas depois ele ficou mais veinho. Não tem essa energia mais. Legal, vamos lá. Ai, ué, cadê? Eu pensei que ia ver ele cortando pimenta. Ué? Aí, seu Nelson. Ele quer ver você colher. Gostei que o senhor ficou quietinho quando ela tava fazendo entrevista. Não, mas eu sei, na hora que o senhor entrou também, o senhor não entrou entrando, né? Ah, eu trouxe os negócios aí pra vocês. Isso. Vem cá, ô, seu Nelson, vem cá, vem cá. Eu fui na cidade, eu fui pegar um remédio. Ó, eu sei que o senhor gosta. Nossa. Ele foi pegar o anzuzinho. É. Eu acho que o senhor gosta, né? Oh. Eu escolhi uma que parecia melhor. A melhor de todas. Nossa. Espero que o senhor goste. Quer deixar no engradado no vidro pra mostrar. Como o cérebro da gente é rápido, né? Eu li aqui e já li, Bolsonaro. O quê? Já
Será que já botaram uma pinga com esse nome? Não, é bálsamo. É bálsamo, é? Gabriel, tá? Pra você. Não, é dele, é dele. Obrigado. Obrigado a você, meu Daniel. Ó, esse Gabriel. Aqui que é nosso. É, esse que é o nosso. É pra vocês, tá, é. Deixa eu ver se tem. Mas fala pra ele deixar pra mim também, viu? O quê? A pinga? Ah, o bombom? Não, pera aí, o bombom eu dei pra ela, viu, seu Nelson? É pra ela. Ah, tá. Eu vou filmar. Não, mas tá filmado aqui, depois eu vou mostrar pra vocês. Vamos lá ver o peixe, como que tá? Vamos lá ver. Ele quer ver Chico o peixe. Abelha. Ah. Você largou na mão dela? Assim, o peixe? Não, eu separei ontem e hoje ela vai fazer. Agora é com ela, então tá bom. Vamos lá ver então. Deixa eu ver. Olha, eu acho que já tá na hora de botar um negócio ali. É, né? Não sei, eu tô chutando. Tô chutando. Ele tá escuro. Ah, deixa eu ver. Ó. Já tá na horinha, não tá? Tá. Deixa eu pegar um pouco. Olha. Até que meu palpite não foi ruim, não, hein? Olha, tá vendo? Tá aprendendo com os caiçara. Não, é que eu sou ligado no negócio de comida. Eu vi que esse negócio ia secar. Apesar que é gostosinho quando queima assim, né? Oh, uma delícia. Foi beleza. Já passou o quê? Uma hora e meia pra duas, né? Já, né? Acho que já. Vamos olhar já, hein? Vai ficar saboroso. Ó, isso daqui também é gostoso de colocar lá, né? Esse queimadinho. Gente aqui, do céu. Ó. Vai ficar é bom. Vamos ver que horas são agora aqui, ó. Vamos ver que horas são. 10. Então falta uma hora ainda. Falta, né? É, passou duas horas. Aí, viu? Nós conversamos bem. Ela lá, já viu? Tá. É, né? Legal. Pode fechar aqui? Contei toda a minha vida. Eu vou só tirar. Ah, peraí. Ah, tem que tirar alguma coisa ali. Tem que empurrar pra dentro? Empurrar ela. Okay. Tem uma trava. Daqui uma hora nós. É. Ok. Hoje eu vou fazer o arrozinho. Ok, agora você já tá liberada. Tô, né? Obrigado, viu, dona Sônia? De nada, eu que agradeço. Gostei muito de conversar com a senhora, contar um pouquinho de sua vida. Pois é. Agora o mundo inteiro vai saber dela, né? Vai, né? Vai, ué. A senhora aguarde. Pois que é, então. Vai ter, olha os comentários lá, porque vai ter muitas perguntas pra senhora. Tá. O Gabriel mora. A senhora sabe onde é, né? A senhora. Sei. O seu Nelson que não gosta de ir, né? Eu vou seguir. Não, pra ele. É, pra ele, ela... ele não sabe, não é? Ele não, a sua avó sabe. Ele não, sabe. Ele não sabe, é mesmo. É. Ele lá mexendo nas bonequinhas dele. Ah lá, vamos lá, pegar. O que o senhor tá fazendo aí, seu Nelson? A mulher foi na praia? Foi lá pra ela, mas ela disse que vem hoje aqui. Isso, ela falou que ela não aguenta mais comer peixe, mas ela gostou muito de dar risada aqui com vocês. Porque ela tá comendo peixe todo dia, ela não é caiçara. Mas ela falou que vem pra dar risada. Mostra, comeu, né, o peixe. Mostra as pimentas. Ô, seu Nelson. Eu queria, a dona Sônia falou que gosta muito de dançar. Então eu tô convidando vocês a fazer uma dancinha pra ficar guardado no vídeo. Aí quando vocês quiserem dar risada do seu, vocês olham lá. É coisa que eu não sei é dançar. Mas então ela dança e eu fico olhando. Ela dança sozinha. Ah, ela dança sozinha. Dança o fandango. O fandango! Ah, ele sabe dançar. O fandango, catira. Ah, seu Nelson. Sabe sim. Ô, seu Nelson, você já abriu a pinga? Já abriu a pinga? Não abri. É outra pinga. É outra. Então, mas então vai tomando aí que daqui a pouco sai. Vai emendando uma na outra que daqui a pouco sai. É, mostra as pimentas pra ele. Eu tô tirando umas pimentinhas. Pra que essas pimentas? Pra conserva, né? Pra conserva? Como é que você chama essa pimenta aí? Essa pimenta é de cheiro, olha como tá carregada. É de cheiro, né? Isso aí, não é daquelas fortes, não, né? Essa aqui, olha, sabe o que ele me ensinou? Essa aqui tá ardida, pra burro. Olha como tá carregada. Essa é ardida, né? Ela falou, essa é ardida. Ô, seu Nelson, olha o que ela tá falando ali, ó. Isso aqui, ó. Come. Isso aqui é a aroeira, né? Essa aqui, ó. É a aroeira que eu ponho pras passarinhas. Então, experimenta comer isso aqui. É pimenta do reino? Não, abre a mão. Aí, ó. Isso aqui é gostoso, ó. É uma delícia, Nelson. É. Isso aqui pode botar na comida. Pode fazer tempero de salada. Nossa! Temperar um frango, um peixe. É bem erguidinho. Você sabia, né, que comia? É erguido. Isso aí o senhor comeu, né? Você... A flor o senhor não quis não comer. Ele vocês... comia gambá. Vocês com... não colocou aquele tempero do peixe ontem que nós compramos na feira? Qual tempero? Aquele tempero verde para quem era para peixe. Mas não dá pra botar no caldo pouco agora? Depois eu coloco. É. Na última vez. Assadinha agora dela. Agora já tá assada lá. Não tem nada a ver. Você vai comer, tá indo, o senhor vai ver.
Não, essa aí que vai ficar boa, seu Nelson. A Tainha é um peixe meio enjoativo, que ele é muito forte. É muito forte, né? É, mas desse jeito não vai ficar. Não, não vai, porque o senhor vai comer o lombo do peixe, né? Vai ficar gostoso. Não, eu tenho certeza que vai. Se não ficar gostoso, não. Tá bom. Não, não gosto. Ó, vocês não vão dançar, né? Não, não vou. Mas então. Vai ficar de ver. Dá um abracinho, então. Vai, um abracinho. Aí, legal. Vai que dançar, vai ficar pra próxima. Tá bom. Tá jóia. Ai, Nelson, meu Nelson. Mas se vocês forem dançar, me chama, viu? Se der coragem. Não, mas nós vamos. Eu vou vir aqui. Ah, nós vamos vir pra comer a mandioca com camarão. Isso. Até lá o senhor ensaia a dança. Isso. Aí você pode apresentar, vai ficar bonito. Vai comer o camarão. Mas chama o pai dele, que adora fandango. Ih, o pai dele gosta. Tem um homem o aqui. Simão? Nossa! Ah, Tem um homem que veio aqui na folia. Cadê? Mostra pra ele. Não tá no seu. Tem um tá no celular? É. Não tá no seu celular? Tá. Então, mostra pra ele. Mostra aí pra nós depois. Veio da praia, amor? Oi, eu vim da praia, lógico. Eu já tenho os presentes. Nossa senhora. Tem ninguém? Coisa mais linda de praia. Tudo bom, Tânia? Tudo bem? Conseguiu fazer o peixe sozinho hoje? Consegui. Não, mas era só botar no forno. Pra pôr no forno, né? É. Tá no forno. Era só botar no forno. É. Mas consegui entrevistar a Sônia. Entrevistei, nossa, falou, então foi tá muito. Tá bom. Então, ai, que E aí, dona Sônia? Oi. Tá longe a Tainha ou ela tá perto? Ela tá perto. Tá. Agora nós vamos tirar. Opa! Olha aqui. Isso aqui que é? Tem coisa boa aqui? Olha. Ó. Ela ficou até tostada demais, né? Tá bom. Ah, eu é gostoso. Não, é assim mesmo, tá bom, porque ela é muito grande, Nelson. Já vem ele com as... O senhor não quer tomar dele? Não, não quero eu nada. Eu chamo ele de Sacomani, viu? Por que Sacomani? É aquele jurado do... Não quer tomar um vinho? Do ratinho, não. Sacomani. Você não bebe nada, né? Eu sou água. Negócio seu é televisão. Não, você quer beber água? Meu negócio é filmar. Eu me alimento dessa filmagem aqui. Vamos ver que jeito ficou esse peixe aqui. É, vamos ver. Agora vou tentar tirar ela daqui. Ixi, será que vai dar? Ah, um jeitinho. O brasileiro tem seu jeitinho. Isso aqui vai dar trabalho pra limpar depois, né? Não, isso aqui eu coloco no fogo um pouquinho de detergente. Solta, fácil. Solta. Será que a senhora tira inteiro? Vamos tentar, né? Mas por que não deixa aí mesmo? Ah, tá porque a senhora quer deixar bonito. Não, ela vai fazer o... Tá cheio. O efeito. Abrir a pinga, amor? Minas Gerais. De Minas, mano? Ô, Minas Gerais. Vai abrir? Não, não vou abrir, não. Desde 1986. Eu peguei a mais bonita que eu achei lá. É, bonita mesmo. É. A garrafa mais bonita. Espero que o senhor goste. Gosto, ó. Olha lá. Aqui é tudo comunitário. Tô vendo. Um começa, o outro termina. É bom que vocês não brigam, pai. Lá em casa não. Graças a Deus. Eu tô aprendendo ainda a conviver na cozinha. Os caixados são assim, sempre tem. Unido. É união. Trabalho né? Unido. É aquilo que eu falei pro senhor ontem. Aqui come um, come dois, come três, come quatro e vai. Cada um que vai chegando vai. Tem lugar pra todo mundo. Opa, vamos ver que essa hora aí é bonita. Por isso que eles fazem muito filho, assim, o caiçara faz muito filho por causa disso. Convive muita cinco, gente. 5, 10, 12, olha lá. Oh, essa sim. Viu que linda? Entendeu? Meu Deus, é o céu. Até aí eu vou comer na mesa hoje. Mas se você quiser levar, tá? Cuidado pra não tropeçar e cair no pé do. Do seu chico. Não, nós ajoelha no chão e come no chão, igual cachorro. Meu Deus do céu. Olha só. Parece que tá maior hoje do que era ontem. É, ele colocou umas coisas dentro, né? Quem sabe ela engordou. Acho que foi algum anabolizante, né? Anabolizante. Gente, linda, né? Coisa mais linda. Linda tá aqui. Tá linda. Linda, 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 linda. Não dá nem vontade de comer. Não, não vou ficar olhando. É. Eu tô com vontade de comer.
primeiras damas. Não faz mal pra primeiras pessoa, damas, vai lá. Tem que deixar o feijão. Não vai nem ser pra direita e pra esquerda. É de lado. Nossa, mesmo. Nossa, feijão senhora, e o arroz, né? Ué, você não vai botar o feijão e o arroz, né? Nessa aqui. Ah, mas tem que botar lá no prato. Eu vou pegar e tomate. Eu vou roubar seu tomate. Ah, eu vou fazer uma saladinha. Você não ah, quer? É? Pode, mas pode pegar esse? Pode. Então eu vou pegar. Já filmei já, então pode pegar. Oi, Henrique, Cláudio. Vamos. Não vai? Vou mergulhar aqui no açaí. Agora é pro meu grande amigo. Agora é pra mim? É. É. Opa. É pro Chico Rei Paraná. Ela botou um pedaço caprichado aí. Aqui do Chico. Muito obrigado. Pera aí, Nelson, que eu vou servir você também. Beleza. Faz 50 anos que eu tô te servindo, não vai ser hoje, né? A senhora que serve ele? Sempre? Não, antes era. Agora não, ele mesmo que tira o pratinho dele. Nossa, essa tainha, sabe o que ela parece? Um churrasco. Sequinha, assim. Tá bom de sal. Bom, depois você tira uma... Ah, pro meu gordinho. Pela aí, que acha? Olha lá ele, a carinha dele. Ó. Fica pra mim. Olá, E eu. Fala. Fala, tá com vergonha. Olha lá, Cláudio Henrique. Vai, põe o feijão e arroz lá pra você. Não, eu quero que vocês comam. Depois eu... Hã? Pra mim, mais importante é filmar vocês. Você vai filmar, não vai comer? Mãe, então, não, primeiro eu vou filmar, mãe, depois eu como. Mãe, pega o chouá, pega o... Parabéns pros dois, viu? Que tá maravilhosa. Tá gostosa, não, né? Tá? Eu tinha certeza que tava boa. Pode aparecer, rapaz, não tem problema não. Ela não quer tomar nada? Não, vou comer. Ela não quer tomar um copo de vinho? Não, obrigada. Nelson, nós não temos chateau de valer, não. Pra ele? E aí, seu Nelson, já provou o peixe? Nossa! Vó, vó, quer feijãozinho? Vó, tem a farinha? Tem. Quer farinha? Uhum. Aqui, meu filho. Eu quero feijão. Mas você não quer feijão? Uhum, quer? Eu quero feijão. Nossa, uma delícia. Tá bom, seu Nelson? Tá do jeito que o senhor pensou que ia ficar? Claro. Ó, preto, ó. Eu tenho certeza. Cadê que isso o aí tá bom. Cadê meu garfo? Que eu frito um ovinho pra você? E aí, Gabriel? Oi. Não? Vai. Tá bom? O arroz e o feijão lá. Você tinha comido tainha assim? Vai, eu tomo feijão aí. Você não pegou tainha? Não. Ele nem pegou o peixe, gente. Vai. Ele não gosta. É bom que sobra mais pra nós. Você não gosta de tainha? Não. É bom, vai sobrar mais. Não gosto de tainha. Oi. Cadê meu gato? Esse... O pai dele e a mãe adoram peixe. O Gabriel é da roça, ele gosta de carne de porco. É melhor ele... que tem. É, olha só, é engraçado mesmo. Bom, agora eu vou comer então. Tá parecendo eu? Ele tá na sua casa, essa aqui é muito forte. Não, a outra aí, ó. Essa é muito forte. Então, essa ali é muito forte. Bora. A melhor tainha que eu já comi na minha vida. Faça na sua casa. Vem comprar o peixe aqui nesse lado e faça na sua casa. Vocês vão adorar. Demora 4 horas, mas vale a pena. Peixe lá, Nelson. É pra peixe lá, Nelson, é isso aí. A tainha nós pegamos no Paulinho. Mas demora... Maravilhoso. Demora mais de 4 horas, porque foi temperada ontem, né? Ah, é, foi temperada ontem. Ainda tem essa aí. Ó. Saldinho. Vamos lá?